네 wow. Estou vendo que nós já temos aí 17 pessoas na sala, né? É, faltando um minuto aqui para começar a aula. Vou aguardar aí mais um ou dois minutos para ver se tiver alguém que está chegando mais atrasado. Boa tarde, NCS. Boa tarde, Alana, Ana. Eduardo, Gabriel, Gabriela, Ivens, Jaike, eu acho que é o, se eu pronunciei certo, se eu não pronunciei, me desculpa, Jai. Juan, Matheus, Raquel, Vitor, Solange, Wesley, Oscar. Né, estamos com 21 pessoas. Ana, você já está aí, está me escutando, né? Sim, Marcelo, estou aqui, estou te escutando. Tá, ok. Eu já vou começar, vou aguardar da 13h32, porque a gente não, não perder o tempo, né? porque essas aulas têm horário. Estou vendo também que a equipe do NIT está presente, aqui é a Patrícia, a Lia. Boa tarde, Marcos. Patrícia Pisela, Mariana também. Boa tarde, Mariana. Bom, pessoal, eu vou dar alguns informes para vocês que, é, sobre o, o, a escola do CDPF, que é, essa escola tem horário, então assim, esse curso vai até às 15h30, então às 15h30 ele terá que ser encerrado, o Tolerância máxima, máxima de cinco minutos, porque muitos de vocês têm que passar para outro curso, né? Então, a, a gente organizou aí uma hora e meia, uma hora e quarenta de apresentação e o 30 a 20 minutos de pergunta ao final. As perguntas elas serão feitas, é, vocês vão colocar no chat ao final, nesse período final, a partir de uma hora e meia de curso, por volta das 15 horas, e a gente responde se for no chat ou se quiser levantar a mão também, o Lorival, que é o nosso monitor, ele vai fazer a, a, abrir o microfone daquele que levantou a mão, sabendo sempre que a gente tem esse tempo de tolerância. Bom, eu vou dar início então a, ao curso, né? Sejam muito bem-vindos ao primeiro dia de cursos da Escola do CBPF, da 13a edição da Escola do CBPF, um curso que é oferecido pelo NIT Rio, que vocês vão saber um pouquinho mais sobre ele, na área de inovação, propriedade intelectual e empreendedorismo. Eu sou Marcela Buquerque. Quem está aqui comigo para apresentar a aula de hoje é a Ana Viola. Eu sou coordenador do NIT é, e coordenador da área de desenvolvimento tecnológico do CBPF, é, e professor aqui desse curso de inovação, onde vocês vão tentar, vamos hoje, é, ter um pouco mais de contato com essa área de inovação, dar intelectual e empreendedorismo. Tá? Bom. Como é que está organizado o curso? Né? Hoje é inovação e marco legal. A gente vai falar um pouquinho, vocês vão ter uma parte sobre o que é inovação, qual é o envolvimento do CBPF com a inovação, e um pouquinho sobre a questão legal, da, do marco legal de inovação. Amanhã, a Patrícia vai falar sobre a introdução à propriedade intelectual, a Patrícia Coimbra. No dia 11, vão, haver, uh, vão ter uma palestra sobre estratégia para a proteção da criação intelectual. Com a Patrícia Piscela, a Patrícia Coimbra e a Lia Coelho. No dia 12, a Lia e o Gabriel vão falar sobre a organização de projetos de PD para inovar. E o último dia, o dia 13, empreendedorismo e modelagem de negócio com a Mariana Botina. Então, hoje, como eu disse, nós vamos começar com o marco legal. Bom, pessoal, é, vocês todos que é, sabem que quem trabalha com ciência, com a área científica, Muitas vezes vocês vão ver pessoas falando assim, ah, para que, que as pessoas fazem essas pesquisas? Essa pesquisa é jogar dinheiro é, fora, né? Por que, que a pessoa está tão preocupada com pesquisas científicas, né? É, às vezes a gente escuta falar, mas isso é uma bobagem isso que eles estão fazendo, os pesquisadores, né? Por que está que pesquisando isso? Parece tão distante de uma realidade, né? Do que a gente vai ver, no, no que pode ser aplicado nas nossas vidas, né? Mas a gente tem que ter uma, uma, uma clareza com relação a isso, é que é, quando a gente trabalha com pesquisa científica, a gente está tratando com questões muito fundamentais. E para quê? Para a gente aprender mais sobre a natureza do mundo que cerca a gente. E por que, que a gente precisa saber disso? Né? Porque a gente tem que aprender com né, uma questão fundamental: quem somos nós como seres humanos. Né? E aí precisa ter curiosidade. E essa curiosidade de aprender. Sobre o mundo, a gente pode comparar ela é, com, com relação à nossa existência. Né? Como é que a gente. De onde que é, quais são as nossas origens, né? quem somos nós, a razão da gente ser, por que isso? Então, toda vez que um pesquisador trabalha, ele tem uma certa inquietude é, muito parecido com o que você vê com um poeta, por exemplo, que escreve um poema ou um pintor que pinta um quadro. Né? No final, você pensa qual é, qual é a questão prática de fazer um poema ou pintar um quadro. Não existe praticidade de um poema ou praticidade de um quadro. E nós todos admiramos o tanto que seja um poeta quanto um pintor. Né? Mas não tem nenhuma aplicação pragmática disso. Mas tem a ver com um, uma, um, essas perguntas de fundo científico. Tem um caráter muito profundo, né? porque a gente quer se entender melhor como ser humano. Mas, do lado prático, quando você trabalha com ciência, principalmente uma instituição como o CBPF, que é uma instituição de pesquisa básica, mas é óbvio que, quando você trabalha com ciência, ela tem um lado prático. E esse e trabalhar com ciência básica força a desenvolver tecnologia. Então, o nosso curso está tá falando o quê? Vamos trabalhar um pouquinho. O que é o CBPF e a inovação? O que, que é o Sistema Nacional de Inovação? O que, que são os nits do Ministério da Ciência e Tecnologia? Né? É... Deixa eu pegar aqui o. O que, que são os nits do Ministério da Ciência e Tecnologia? O NIT Rio, um pouquinho que quais são as dificuldades dos nits hoje em dia e o Marco Legal. A parte 6 é que a Ana vai entrar. Bom, para fazer avançar a tecnologia, você tem que desenvolver instrumentos. Né? E o que é desenvolver instrumentos científicos? É, toda vez que você faz pesquisa científica, você, faz você requer que sejam feito investimentos em equipamentos específicos para aumentar a capacidade de observar e medir fenômenos naturais. Dessa forma, a gente avança a fronteira do conhecimento científico por meio da expansão da capacidade de observação e experimentação. Aqui ao lado tem uma figura, um diagrama, esse mostra a trajetória de partículas após a colisão que foi feito num experimento de física nuclear lá na Suíça, no, no Centro Europeu de Pesquisas Nucleares, com instrumentos que foram desenvolvidos é, para é, o processo e técnicas com base na ciência. Né? Então, é desenvolver instrumentos científicos é criar avançadas técnicas versáteis para observar ou medir fenômenos que anteriormente não eram observados ou mensurados. Então a instrumentação científica ela pode ter uma aplicação que ela é feita na própria ciência ou na necessidade da indústria. é O que a gente vai ver aqui que é onde nasce a inovação. Se você for ver, você vai perguntar assim, mas qual é o um instrumento científico que eu, já, que eu uso hoje em dia? O instrumento científico que você usa hoje em dia é um computador? O computador ele nasceu, por um físico né, da Universidade de Harvard, em 1937, estava fazendo graduação, para resolver problemas de física. Ele não tinha a menor intenção, ele foi feito totalmente em peças eletromecânicas, ele não tinha a menor intenção de desenvolver um computador para aplicar em lugar nenhum. Ele estava desenvolvendo para resolver os seus problemas de física. Então, ele discutiu essa ideia posteriormente com alguns fabricantes, e encontrou interesse numa empresa da época, chamada IBM, que todo mundo conhece hoje, que era especializada em máquinas de calcular e sistemas de cartões perfurados. Então, você veja só, a gente hoje usa computador, mas nem sabe que a origem dele foi por meio de um, aplica... de um estudo que não era necessariamente interesse nenhum em desenvolver um, um computador como a gente tem hoje no... na nossa mão, um celular, um computador nas nossas mesas. Né? Então, é um instrumento científico, o computador. Marcelo? E, e... Oi, Patrícia. Desculpa, é porque você está compartilhando a tela? É porque ninguém está vendo e eu também não. Não está vendo a tela? Não. Nossa, que coisa. Não compartilhou. Não, não estou vendo também não. Ainda bem que você me avisou, porque eu vou ver aqui o que está acontecendo. Espera aí que eu tenho que voltar aqui. Share screen. Achei que estava compartilhando. Deixa eu ver agora. Agora você está vendo? Ainda não abriu. Agora sim. Agora sim. Bom, eu não sei se vale a pena voltar, não sei se, se vai... Não, é trabalhar. o primeiro slide. Esse aqui é o, a organização do, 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 da apresentação. Obrigado, Patrícia, por você ter me avisado. É, realmente aconteceu algum problema na, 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 nessa questão aí da, do compartilhamento, mas acho que agora já voltou, né? Então, enfim, essa aqui é a organização. Eu tinha falado um pouquinho dessa figura aqui, ó, dessa figura que mostra o diagrama da, da, de colisão de partículas no Centro de Pesquisa Europeu, no CERN, e depois o computador, que é a figura que eu estava mostrando aqui sobre da invenção desse doutor de física. Né? Então, quando você desenvolve um computador, né, isso foi em 1943, 1944, existe por trás de tudo isso aí um conhecimento científico muito avançado. Naquela época, né? Esse é um computador feito em peças eletromecânicas. Né? Quando você vê esse computador, você pensa o seguinte: naquela época estava se inventando o transistor. Né? Para a invenção do transistor, foi fundamental a definição de um conceito. Né? O transistor tem a ver com semicondutores. Né? Então, em 1927, foi o momento onde toda a comunidade científica aceitou a teoria da mecânica quântica foram feitas várias reuniões, havia uma série de debates sobre as questões da mecânica quântica. Em 27 é o momento onde a comunidade científica aceita que essa, essa teoria explica os fenômenos que acontecem no mundo subatômico. Daí para frente, por parte de um conhecimento científico básico, vários pesquisadores começam a desenvolver e nascem a, a indústria, a, o, o conceito de semicondutores, onde vai, existe a invenção do, do transistor em 1947. Né, onde, dez anos depois, ele é reconhecido com prêmio Nobel, foi feita uma pesquisa na indústria. Isso foi feito na indústria de telecomunicações dos Estados Unidos, que é a Bell Labs. E daí para frente, você vê a quantidade de, de microprocessadores e tudo que se desenvolveu por parte é, na indústria de semicondutores, até chegar hoje em dia, né, que nós temos aí a era dos sete nanômetros, onde tem 40 bilhões de transistores em um único chip de computador. Saiu de um. Em 1947, para 2018, 40 bilhões em um único chip. Essa revolução, isso mostra todo o potencial que é você sair da pesquisa científica, levar isso para uma aplicação tecnológica e virar, fazer uma revolução nas nossas vidas. É um exemplo, tem vários exemplos que a gente poderia dar com relação a isso. Estão vendo agora aí, Patrícia? Está todo mundo vendo a apresentação? Sim, tá ok. Sim. Não. tá. Então, enfim, eu poderia dar vários exemplos da ciência básica para aplicação. No caso da medicina, teve o raio-x, a ressonância magnética nuclear, a tomografia de emissão de pósito, a biologia, a radiação síncrotron. Né? Dos semicondutores, toda a parte de litografia para nanotecnologia, o microscópio de eletrônico de varredura, o controle de processo industrial, o sensoriamento robótico, os softwares que foram desenvolvidos, alto vácuo as técnicas de criogenia de refrigeração de baixas temperaturas, os próprios imãs supercondutores, as tecnologias de informação e computação de, de comunicação, que foi desenvolvida a fibra ótica e o laser, tudo isso nasceu da ciência básica. Então, assim, o que eu quero dizer com isso que é que benefícios da, da pesquisa e desenvolvimento não são totalmente previstos na origem do conhecimento científico puro. Você pensa para resolver um problema científico. Mas essa... É, é... E você depois você pode aplicar isso em outras áreas. Tá? Como é que isso é visto hoje dentro da física? Né? Hoje, aqui tem um estudo mais antigo, de 2007, só para ver como é que isso evoluiu. O, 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 a física brasileira queria se tornar mais competitiva do ponto de vista da inovação, né? E, e ela disse o seguinte, num relatório antigo: a capacidade de gerar a sua própria instrumentação é essencial para a comunidade científica gere sua própria agenda. O que define a maturidade científica de, é o que define a maturidade científica de uma comunidade. São os desafios científicos que mobilizam a instrumentação científica. Exige quadros bem treinados, laboratórios, eh, oficinas apropriadas e diversidade de formação. Então. Nesse sentido, em 2012, a Sociedade Brasileira de Física fez um relatório dizendo assim, para que a instrumentação científica melhorasse a participação do desenvolvimento nacional, era preciso desenvolver melhor, para que a física melhorasse, participasse mais do desenvolvimento nacional, desenvolver mais instrumentação científica, desenvolver mais laboratórios multiusuários que permitissem que até as empresas viessem a usar esses laboratórios. E o CBPF, então, tem uma tradição já, desde antigo, desde a sua fundação, é, instrumentação científica. Tem uma, uma qualificação e uma expertise na área, desenvolvimento, na década de, é, fazendo instrumentação científica para acelerador linear na década de 60, várias instrumentações eletrônicas para a ciência, né? desenvolvendo computadores na década de 80, onde não havia computadores no país, depois desenvolvendo sistemas de deposição magneto em no ano 2000, instrumentação para, para, para neutrino sensores para detecção de partículas junto com, a, com, a, com, a, com o Laboratório Europeu de Fí Pesquisa em Física Nuclear e, até recentemente, até mesmo computadores usando GPU para inteligência artificial. Então, o objetivo então é formar profissionais que possam atuar em diversos segmentos do mercado de trabalho vinculado ao desenvolvimento de tecnologia avançada automatizando experimentos, de processos industriais, fer desenvolvendo ferramentas de medida de diversas grandezas físicas, construindo equipamentos, dispositivos, softwares, protótipos. Então, desenvolvimento de processos, de alta tecnologia, técnicas de medição de ponta e novos instrumentos são cruciais para a competitividade da indústria. Isso em qualquer lugar do mundo, não é só do Brasil. Então, o CBPF percebe isso e força que incentiva isso dentro da instituição. Com isso, ele criou também o NITIM né, que a gente vai falar um pouquinho hoje aqui. Que tem a coordenação geral do CBPF, tem atividade na área de assessoria e propriedade intelectual, assessoria no marco legal de inovação, faz uma prospecção de tecnologia e também desenvolve empreendedorismo. Ele trabalha hoje para oito instituições do Ministério, é um órgão dentro do CBPF, mas pertence ao Ministério da Ciência e Tecnologia. Quais são as atividades de pesquisas que o CBPF desenvolve que tem a ver com inovação? Né? Então, assim, tem biomateriais para uso médico e ambiental, né? desenvolve para regeneração do tecido dentário, né? desenvolve biomateriais nanoestruturados e nanopartículas para liberação de fármacos e para nanotoxicologia. Né? Os materiais que desenvolve aqui no CPF são fosfatos de cálcio, compósitos de fosfatos de cálcio, polímeros e revestimentos de implantes metálicos. Aqui você tem uma fotografia de alguns é, fosfatos de calça. Aqui, um filme do laboratório de biomateriais, que pode ser encontrado na internet no site do Niterói E aqui é um parafuso de titânio, né, para fazer revestimento, é, que foi implante com revestimento de hidroxapatita. Você pega esse parafuso, você recobre ele com o com um material isento de outros fosfatos, menos biocompatíveis, e depois você faz uma análise, né, que já foi feito. Testes pré-clínicos, você vê o osso crescendo porque ele é mais biocompatível. Esse é uma área do CPF, é biofísica, e ele faz muito trabalho ligado com a indústria. Entendeu? Bom, um, ele tem hoje uma rede, de, participa hoje da rede de nanotecnologia aplicada à área de saúde, né, para o desenvolvimento de nanoprodutos. Tem um projeto FAPERG, onde ele faz a produção, a avaliação biológica. E eficiência e segurança do produto para levar até o mercado. Congrega 23 laboratórios de universidades estudos de no estado do Rio de Janeiro, das áreas de engenharia de materiais, da química, física, biologia, farmácia, medicina, odontologia, com experiências e aplicações em nanotecnologia na área de saúde. Bom, um outro grupo que trabalha é o grupo que eu trabalho, de inteligência artificial, né? onde a gente pega. É, que a gente fez ano passado, fez, participou de um desafio internacional de astrofísica, é, da identificação de sistemas de lentes gravitacionais em imagens simuladas. É, aqui está o grupo do CEPF que participou e venceu esse challenge internacional. E com esse conhecimento da área científica, participando de desafios internacionais, a gente pega todo o conhecimento que tem, aplica isso dentro de projetos da área da indústria do petróleo e gás. Então você pega técnicas, por exemplo, de. Inteligência artificial para estimar a permeabilidade e a porosidade usando redes rede neurais autoencoders, por exemplo, é, para identificar as estruturas né, dentro do, do pré-sal brasileiro. E, bom, andou para trás aqui. Também tem a, a classificação litológica por meio de inteligência artificial, que a gente faz isso em projetos científicos e traz esse conhecimento para aplicar na indústria. Você vê que é conhecimento científico sendo aplicado na indústria. E depois isso vira até um. um se for um, uma publicação, a gente coloca todo o conhecimento. Antes é, de, de publicar, a gente faz a patente, quando. quando é importante uh, para não publicar uma, um, uma tecnologia sem que seja patenteada, que ela pode ser patenteada. Bom, também tem uso de RMN para petrofísica, né? Um outro grupo do CPF também faz uh, imagens. Uh, ele, ele faz exemplos de plug de rocha sintetizados com uma porosidade controlada e depois faz experimentos de RMN para ver como que seria o uh, uh, uso da RMN na detecção de porosidade. Ele fez esses estudos, inclusive isso foi uma tese de doutorado do CBPF do Mauri e foi publicado também em artigos de pesquisa científica, né? que ele correlaciona o tempo de relaxação do, da, da ressonância magnética como uma função da porosidade. Isso também é um outro projeto que o CBPF tem com a indústria. Aqui também tem uma simulação numérica de ressonância magnética nuclear para a área de espectroscopia paramagnética, de ressonância de espectroscopia paramagnética, e o CBPF faz o desenvolvimento do, do sensor, no né, um laboratório de nanotecnologia, né, é o ressonador usando técnica de microfabricação, laser writer do LabNano. Aqui tem o, o, a parceria, ele tem uma parceria com uma empresa chamada Fine Instrument Technology e tem colaborações externas também com a Universidade de Dortmund na Alemanha. O LabNano, ele também tem várias aplicações industriais, né, que tem parcerias com a indústria. Né? É uma facilidade regional estratégica para impulsionar a fabricação e caracterização de nanoestrutura, com foco na nanolitografia, por feixe elétrico e microscopia eletrônica analítica. É o único laboratório aberto no estado do Rio de Janeiro e o segundo no país. Que só existe o Labinano, o CBPF, e o Elenano, no CNPen, em Campinas. Ele tem os eixos de atuação: fazer pesquisa e desenvolvimento, né, em conjunto com os laboratórios do CVPF, formação de atendimento a usuários, né, fazendo curso de microscopias, escolas especializadas, treinamento de usuários, capacitação e ampliação da infraestrutura, com cooperações internacionais, com o INL, o, o CCNBR Nano, que terminou, e o Centro Brasil Argentina Nano. Né? O INL é o laboratório ibérico internacional de nanotecnologia que fica em Braga. E também tem a interação desse laboratório com o setor produtivo por meio da rede do Cibratec Nano e convênios que ele faz especializados de cooperação técnico-científica e serviço especializado para as empresas. Tem aqui uma série de instrumentos: né? sistema de nanolitografia, sala limpa, a Laser Writer, como eu falei antes, que fez o sensor o ressonador para a ressonância magnética, o sistema de deposição de filmes, com plasma Etcher. É, e vários outros microscópios para caracterização de materiais é, nesse nessa parque de laboratórios do CBPF que é o laboratório de nanotecnologia para fazer o quê? exemplo de projeto aqui atuadores é, termomecânicos microressonadores para aplicações médicas nanofios semicondutores para sensores é isso que a indústria vem procurar no CBPF para fazer parceria e ajudar a desenvolver a tecnologia o CBPF, por meio das suas colaborações, também participa dessa rede de telescópios Cherenkov, que é localizado no Observatório Rock dos Muchachos nas Ilhas Canárias, na Espanha, é parte de um sistema de alinhamento de 200 espelhos que compõe o instrumento. E o CBPF teve que, que desenhou esse instrumento, né? uma cooperação mundial para pesquisa em astrofísica de alta energia astropartícula. Toda essa estrutura aqui que vocês estão vendo foi projetada no CBPF, dentro do Laboratório de Instrumentação e Tecnologia Mecânica, que fez todo o design, a estrutura, né? estudo de materiais de suporte. Foi levado isso no, no, no Instituto Max Planck, em Munique, e foi testado lá. E hoje é um estudo estático de resistência e deformação, caracterização de materiais. Foi feito um projeto PD com uma empresa brasileira e transferir a tecnologia para essa empresa, em conjunto com ela. Outras colaborações é o Observatório Austral de Campo Amplo, que é o SWGO, que o CVPF participa junto com Portugal, Alemanha, Itália, né, é, para estudo de fontes raios gamas. E o CVPF desenvolve esse é um, um projeto futuro que tem avançado agora. E tem desenvolvido, são milhares de tanques que vão ficar no meio do deserto. Então você usa a empresa nacional para fabricar os tanques, que vão ficar lá durante dois ou três anos é, sem manutenção. Então isso requer aí um, um conhecimento avançado de tecnologia, né, e quer é, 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 demonstrar que é possível fabricar tanques retomoldados com as especificações desejadas. E a indústria, depois, com essa demanda científica, ela ganha competência e consegue alcançar outros mercados. Né. Bom, fazer inovação, então, não é desenvolver somente tecnologia. É fazer inovação é, inova é introduzir novidade ou aperfeiçoamento no ambiente produtivo e social que resulte em novos produtos, serviços ou processos, e resulte em melhorias em efetivo ganho de qualidade ou desempenho. Isso é inovação. Então, a inovação a gente pode resumir como uma exploração com sucesso de novas ideias no mercado. Aqui o, existe o manual de Oslo, que tem orientação e paralisação de conceitos e metodologias com relação à inovação, é dali que a gente tem que tirar todo o conceito, esse é um manual que o mundo todo usa, o conceito de inovação. E eu, eu sempre gosto de falar desse exemplo aqui que todos vocês devem conhecer, desse empresário que ficou famoso, que foi fundador do PayPal, da OpenAI, da Neuralink, do SpaceX e hoje é o CEO da Tesla Motors, né? É, que são projetos inovadores, que incluem um carro elétrico comercializado em massa, desenvolver uma inteligência artificial amigável e, e um foguete totalmente reutilizado. A gente já acompanhou o Elon Musk falando várias vezes, todo mundo tem acompanhado hoje, ele é um, um empresário de sucesso americano. E o que, por que eu estou trazendo a fala dele aqui? É porque ele deu um TED Talk, que é muito interessante o que ele fala em determinado momento. Que o apresentador pergunta para ele assim: como que uma pessoa é capaz de inovar tanto assim como você foi? Né? Qual a sua diferença? E ele fala o seguinte: ele é formado em economia e física, né? que é uma coisa já diferente. Eu acho que uma boa forma para se pensar é a física, raciocinar com princípios fundamentais. Em geral, o que quero dizer com isso é: traga as coisas para as suas verdades fundamentais e raciocine a partir daí. Mas quando você quer fazer algo novo, você tem que aplicar a abordagem da física. Física é, na verdade, imaginar como descobrir coisas novas que não são intuitivas. Então isso mostra essa questão como você pode ganhar muito, é, em fazer muita inovação se você raciocina lá no princípio, junto com a física, desenvolvendo instrumentos, entendendo o processo, está se começando ali para depois você ganhar competitividade. É isso que eu acho que é interessante que, o, que ele faz e tem feito com bastante sucesso. Né? Bom, o Cbpf então, a relação da física com a inovação é: sabe o seguinte, para que haja um avanço científico e tecnológico, é essencial profissionais competentes. E o avanço científico vem com frequência associado aos instrumentos. Né? E esses instrumentos são, de, é, normalmente, de forma inovadora. E é bastante comum que instrumentos envolvidos para um determinado experimento acabem por ter aplicações comerciais. E o CVPF, ele fortalece essas atividades hoje de inovação e desenvolvimento tecnológico, atuando desde o mestrado profissional em física para desenvolver instrumentação, abriu seus laboratórios para a comunidade e a indústria utilizar e criou o núcleo de inovação tecnológica para aproximar a relação com a empresa. É tudo o que se faz com a ciência, gerando tecnologia para a própria ciência, mas também levando isso para a indústria. Bom, por que então, a gente tem a necessidade de inovar? O crescimento das empresas está cada vez mais atrelado à transformação de novas ideias em novos processos, produtos e serviços, buscando mais competitividade. Então, as empresas estão buscando competitividade. A competitividade ela pode nascer a partir do você entendendo a ciência básica. Né? Levando essa questão da inovação para um fato histórico, que aqui tem uh, um economista que foi famoso, né? um economista, cientista político que é considerado um dos mais importantes economistas da metade do século XX, que foi o primeiro a considerar a inovação tecnológica como motor do desenvolvimento. Que hoje parece óbvio isso, mas na época em que ele existiu, do meio do século XX, isso não era muito óbvio, que é o Schumpeter, né? E ele dizia o quê? todos, como é que poderia, a inovação pode a inovação é, pode alterar o estado de equilíbrio? A introdução de um novo bem no mercado a descoberta de um novo método de produção ou a comercialização de mercadorias, e a conquista de novas fontes de matérias-primas, ou mesmo a alteração da estrutura de mercado vigente é, com a quebra de um monopólio. Então, é, isso ele disse há muito tempo atrás, e hoje a gente parece ser óbvio, mas é importante ter esse, isso como conceito. A inovação ela pode ser incremental ou radical, que a incremental são pequenas modificações que acontecem em, é, continuamente em produtos ou em linha de produtos. Pequenos avanços nos benefícios percebidos pelo consumidor não modificam a forma como o produto é consumido ou o modelo de negócio. E a radical é quando existe uma mudança drástica na maneira como um o produto ou serviço é consumido. Geralmente traz um novo paradigma ao segmento de mercado. Bom, no caso da descoberta e inovação, a descoberta, então, é um ato acadêmico realizado no ambiente universitário. Para formar recursos humanos qualificados e gerar novos conhecimentos que são publicados. Então, isso aí gera 5% das patentes hoje em dia. A inovação, por outro lado, é uma ação econômica, executada na produção para elevar a competitividade e o lucro, agregar valor, normalmente protegido por patente. Então, se faz ali uma pesquisa com um viés inovador, buscando inovações permanentes, utilizando os conhecimentos existentes para atender a demandas de usuários e consumidores. Normalmente, aí estão 95% das patentes existentes. Bom, vamos ver um pouquinho como é que o Brasil se posiciona com relação à inovação, com relação aos outros países e o que a gente chama de Sistema Nacional de Inovação. Bom, o Brasil ele é, tem, é um país enorme, uma população de mais de 200 milhões de habitantes, tem um PIB de mais de um trilhão de dólares, um dispêndio de, de PIB, percentual PIB, na faixa de 1%. E uma produção científica que garante a ele é, 14 do ranking mundial. Né? A gente pega, por exemplo, a evolução do crescimento da produção científica do, do país, se parece que o Brasil está bem, né? porque está crescendo a, a, a produção de artigos científicos. Né? As pessoas às vezes falam assim, mas não sei para que produz artigo científico se ninguém lê. Não é que ninguém lê, ninguém sabe ler. O que precisa formar gente que saiba ler artigo científico. Eu estudei numa instituição, numa instituição no exterior, onde, numa cidade que tinha tantos doutores e mestres, uma cidade impressionante que era Grenoble na França, que as pessoas discutiam na hora do jantar artigos científicos. Então, não é que é, é, o Brasil tem que aprender a ler artigos científicos para poder usar isso como discussão. É, não, não é uma coisa chata discutir um artigo científico apenas, você tem que conhecer e saber o que tem que ser falado. Entendeu? Então, isso mostra a maturidade de um país, saber ler produção científica. E você vê que parece que o Brasil está tá bem, né? porque você olha a curva aí de crescimento, está crescendo. Quando você compara isso com os outros países, é a mesma curva agora mostrando outros países. Você vê que o Brasil, assim, o crescimento do Brasil é muito pequeno comparado, por exemplo, com o que sofreu a China no mesmo período. E o que vem sendo os Estados Unidos também no mesmo período. A produção científica desse país, o Brasil, é um país que não é tão menor que os Estados Unidos. Ele pode ser muito menor em populacional do que a China, mas do ponto de vista dos Estados Unidos, a dinâmica de produção de conhecimento nos Estados Unidos é muito grande. Então o Brasil tem que aumentar a sua produção de quadros de pessoas com formação acadêmica para saber produzir ciência de qualidade que o mundo consuma. E aí a gente vê que o ranking da produção, bom, o Brasil está lá em 14 quarto no ranking de produção científica, está mal, não está mal, né? Mas você vê que outros países têm um desempenho melhor que o Brasil para produzir ciência no, no ponto de vista de produção acadêmica. É um esforço que o Brasil fez durante muito tempo para chegar nessa posição. Para isso, precisa produzir mestres e doutores. A gente vê que em, em laranja aqui o número de mestres titulados em 2019, 54 mil, é bem maior do que se a gente olhar em 1998, mas ainda não consegue gerar uma quantidade suficiente que a sociedade precisa. Né? E doutores é menos ainda, 94 mil. O meu mouse aqui troca esse, esse slide, eu não sei porquê. 24 mil doutores titulados em, em 2019. Ou seja, precisa crescer cada vez mais a formação. De pessoal de nível superior, principalmente de pós-graduação. Quando a gente vê a participação, então, das áreas exatas na formação, é que a gente vê que deu uma melhorada, né? porque o Brasil melhorou muito a questão da, da inovação. Você vê que aqui a comparação é, do Brasil com a OCDE, né? em, na área de ciências e matemáticas, ele forma 0,7, a OCDE forma 2,9 por 10 mil habitantes, ainda é muito pouco, mas com relação à engenharia. É 7,6, 7, Deu uma melhorada com relação à engenharia, mas ainda a matemática ainda está bem aquém do que a OCDE, que são os países mais desenvolvidos de forma. Né? Esses aqui são os concluintes do curso, né? para cada 10 mil habitantes. Então, e aí é quando você compara ainda a questão da inserção do pesquisador no mercado de trabalho, a gente vê que o Brasil, a indústria participa muito pouco, que é o azul. Você pega a China, a Coreia e a Alemanha, a quantidade de pesquisadores na indústria é muito grande. O verdinho aqui são pesquisadores no ensino superior, nas universidades, e o amarelo seria equivalente a pesquisadores em instituições de pesquisa, como o CBPF. O Brasil praticamente não tem institutos de pesquisa. Você pega, por exemplo, a, a, a Rússia, a China e a Alemanha, a quantidade de pessoa que tem instituições de pesquisa para fazer pesquisa que não estão preocupada com o ensino e sim fazer pesquisa é muito importante. O país precisava aumentar o seu quadro de institutos de pesquisa para que ele fosse mais apropriado até mesmo para se aproximar da indústria. Isso, os outros países já perceberam isso e fazem isso com muito, muito mais é, preocupação que o país que o Brasil. É, isso aqui é o dispêndio. Você vê que ele tinha 1% em 2000, hoje tem 1,14%, praticamente estável. É pequeno o dispêndio em relação ao PIB. Como o Brasil é grande, ele é o melhor com relação à América Latina, mas ainda é muito pequeno. O dispêndio em P&D. Os países mais avançados é 2, 3, até mesmo 4% do PIB. Né? Países bem avançados investem em pesquisa e desenvolvimento 4% do PIB. Isso é muito sério. Do, é, quando a gente olha para o ranking da inovação aí o Brasil está muito atrás né os análise indicadores que, como é que você classifica o ranking de inovação o ambiente político regulatório recursos humanos disponíveis para pesquisa a infraestrutura geral e para pesquisa a sofisticação do mercado o ambiente para fazer negócio a criação e difusão de conhecimento e a gestão dos intangíveis que é essa questão das patentes da geração do conhecimento a gente pega aqui que são os países que, tem, que estão na frente da, do ranking da inovação: Suíça, Suécia, Estados Unidos, Reino Unido, Holanda, Dinamarca, Finlândia, aí para frente. Até 20 está aqui, a Noruega está em vigésimo. Quando você vê, o Brasil está lá junto com a Geórgia, Armênia e África do Sul, na posição 62. Né? Esse ranking de 2020. Ou seja, na publicação científica já está em 14, mas na inovação, por quê? Porque nossa sofisticação de mercado é ruim, o ambiente para fazer negócio é ruim. O Brasil precisa melhorar e muito essas questões de infraestrutura de pesquisa para o uso da, da, das empresas, ambiente de negócio, político regulatório. A gente vai falar um pouquinho hoje sobre o marco legal, que está tentando fazer isso, mas ainda precisa investir mais em infraestrutura de pesquisa e para difundir conhecimento e fazer a gestão de intangíveis aí no INPI. Então, esse é um desafio que o país tem, sair dessa posição 62 e chegar aqui nos grupos, pelo menos. Do G20, que são os países que mais inovam no mundo. E aí, se você pega isso, você vai ver dentro do INPI hoje, que é o um Instituto Nacional de Propriedade Industrial, que vai ser falado amanhã pela Patrícia, vocês vão entender um pouco mais, é onde se deposita as patentes. Você vê que aqui ó, existe um depósito de patente que é mais ou menos estável no Brasil, de 16 mil a 18 mil. Mas essas patentes aqui são é, patentes. É, diretas ou via patentes é, internacionais, que a gente chama de PCT. A Patrícia vai explicar isso melhor amanhã. Mas quando a gente olha isso aqui, a participação dos residentes é muito baixa. A maior parte da, aqui é não residente, é pessoas vindo para o Brasil, trazendo a patente para o Brasil, para o Brasil pagar royalties pelo uso da tecnologia. Porque o Brasil ele é, é, é assina os acordos internacionais de patentes. Na verdade, o PCT é isso, é um acordo patente onde eu venho aqui. A tecnologia foi criada, eu sou obrigado, como usuário dessa tecnologia, a pagar royalties para quem criou essa tecnologia. Então, você faz, deposita a patente no Brasil para depois você pagar royalties para fora. Então, hoje a gente produz muito pouca tecnologia para fazer com que os outros usuários das nossas tecnologias paguem royalties para o país. E você vê assim, e está mal, né? porque você pega aqui o Brasil, esse aqui é o número de patentes depositadas no escritório americano do SPTO. O SPTO, né? Que você vê, o Brasil tem crescido no número de depósitos, aqui em verde é concedidos, mas você pega, por exemplo, isso aqui está na escala de concedidos, está em 400. Pega da China, por exemplo, você está em 20 mil concedidas. Pega da Coreia, está em 20 mil. Então, o, o, o Brasil ainda participa muito pouco dessa questão de depositar patentes em outros países. Né? Então, assim, tá, tá, estamos muito atrás, muito atrás de uma China, muito atrás de uma Coreia, atrás dez vezes, vezes menos atrás da Índia. Sabe? E mais ou menos ali, parecido com o que é a Rússia hoje, nessa questão de depósito no escritório americano. Bom, em questão de ranking de PCT por empresa, a gente percebe que onde as, a, os países que mais depositam patente por empresa, não mais por instituição acadêmica, é o Japão, né? a China, a Coreia, os Estados Unidos. Né? Esses, esses países é que depositam a maior quantidade de, de patente hoje que a gente vê. Que você vê aqui ó, em São José, em São Francisco, na Califórnia, pela Google, né? esse aqui é o maior depósito de patente, a LG, a Huawei, né? a Mitsubishi, né? então, assim todos que a gente conhece né? e usa esses produtos. Né? E aqui a área onde eles atuam: né? o... em Tóquio, em Yokohama, em Shenzhen, Hong Kong, Guangzhou, você vê que é tudo digital communication. Em São José tem computer technology, na Califórnia, em Beijing tem Digital Communication, em San Diego Digital Communication. A gente, quando você for ver a internet hoje, são essas pessoas que fabricam. Né? O Huawei fabricando equipamentos de Digital Communication e San Diego ali, com as empresas as maiores, foi empresas de produção de equipamentos de internet e comunicação do mundo. Né? É uma, Inclusive, a gente está vendo aí a guerra do 5G entre esses dois países. Bom, quando a gente trabalha, então, com a classificação internacional na balança comercial brasileira, é interessante a gente ver que ela se classifica de algumas formas, né? é, agrupando as atividades na forma intensiva de tecnologia, ou seja, alta intensidade tecnológica, média alta, média baixa, baixa e não classificado. E esses grupos vão se distinguir por terem diferentes níveis de utilização de P&D. Quanto mais alta a tecnologia, maior a participação no nível de pesquisa e desenvolvimento. Por exemplo, para fabricar uma aeronave você precisa ter conhecimento técnico avançado, senão você é incapaz de fazer aeronave. Para desenvolver equipamentos eletrônicos, seja ele qual, qual for, mesmo produtos farmacêuticos, você também precisa de equipamentos sofisticados. Desenvolver esse equipamento sofisticado. E isso vai refletir então o desenvolvimento da indústria do país. Quanto mais alta, quanto mais tecnologia de de maior qualificação dos trabalhadores, maior valor agregado na produção. Mal comparando, a gente está é, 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 vendendo soja para comprar iPhone. Entendeu? É o que acontece aqui. Ó. Você vê que aqui, aqui a balança comercial brasileira, né? e laranja é importação e azul é exportação. A gente importa mais do que exporta produtos de alta tecnologia. Isso se inverte quando você fala de baixa tecnologia. A gente exporta mais do que importa. Então o dinheiro que a gente exporta de produto de baixa tecnologia a gente usa para comprar produtos de alta tecnologia. A gente é incapaz, a gente precisa reverter isso, porque isso forma melhores quadros e a gente pode exportar produtos de alta tecnologia, criar produtos de alta tecnologia e exportar. Todos os países buscam isso: desenvolver alta tecnologia, criar uma indústria que é capaz de desenvolver alta tecnologia. Bom, aí vem o Sistema Nacional de Inovação, que é para mudar isso. Né? Os institutos de pesquisa, né? que são. É, o governo está onde? Fomentar as políticas públicas de ciência e tecnologia, as empresas transformar o conhecimento em produto e as CT e universidades criar e disseminar o conhecimento. É assim que foi pensado o Sistema Nacional de Inovação, que é uma rede de instituições de setores público e privado, cujas atividades são voltadas para a ciência, tecnologia e inovação, isso se de, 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 denomina-se Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. Todo o, o, o Sistema Nacional de Inovação, então, ele foi regulamentado para melhorar a interação desses atores, né? até com linhas para, é, de apoio para apoiar essa, cada um desses atores para que eles desenvolvessem mais inovação, mais pesquisa, é, desenvolvimento tecnológico, pesquisa científica, desenvolvimento tecnológico e gerando inovação. Então, aqui tem os principais atores, sejam eles políticos, né? sejam eles agências de fomento, aqui você vai encontrar o CNPq, a Capes, a FINEP, o BNDES e as fundações de apoio estaduais. É, no Poder Executivo, o MCTI, outros ministérios, mas principalmente o MCTI, na Associação de Classes, né? é, a CNI, os Poderes Legislativos, o Congresso e as operadoras, que são as universidades, os institutos de pesquisa do Ministério, os institutos federais estaduais, os institutos nacionais, as instituições de ciência e tecnologia, que são as ICTs, os parques tecnológicos, as empresas. Esses são os atores do Sistema Nacional de Ciência e Tecnologia. Aqui tem um, um gráfico da legislação. Né? Existe um marco na legislação brasileira, que começa lá em 1991 com a Lei de Informática, a Ana vai falar um pouquinho disso, não vou entrar muito nesse assunto. E em 2004 aparece uma legislação chamada Lei da Inovação. Isso tem um marco importante na mudança como a gente percebe a inovação no país. E mais recentemente, em 2016, houve uma mudança nessa lei, que a Ana vai falar, com o Marco Legal da Inovação. E o objetivo da lei de inovação é promover e incentivar a interação público-privada, a fim de fomentar o desenvolvimento da autonomia tecnológica do país, abordar a proteção ao conhecimento intelectual dos resultados obtidos na pesquisa, instituir normas que permitam às ICTs atuarem em parceria com o setor privado e criar os mecanismos legais que visam promover a competitividade empresarial nos mercados nacionais e internacionais. Ela é dividida em três eixos de atuação. O primeiro eixo é a construção de um ambiente propício à parceria entre as universidades e os institutos, né? criação de incubadoras, parque tecnológico, compartilhar infraestruturas, equipamentos. O segundo eixo é o estímulo à participação das ICTs no processo de inovação. Então, você, a ICT vai poder então fazer contratos com entes privados. E a criação do NIT, que é o que a gente vai falar um pouquinho ainda agora aqui. E tem também o incentivo à inovação na empresa, prevê estimular a maior contribuição do setor produtivo, alocando recurso financeiro para promover a inovação na empresa. Como é que ficou, então, os NITs? Entrando aqui na terceira parte, parte da apresentação. Você tem uma série de instituições de pesquisa do Ministério da Ciência e Tecnologia. Que são unidades de pesquisa, tem as organizações sociais que ele apoia. Não vou entrar muito em detalhe com a diferença entre outros, mas, no fundo, são institutos de pesquisa e CTs. E em 2007, o, o Ministério cria os NITs de inovação tecnológica dentro do seu plano de ação. E com, qual a ideia de, desses NITs? Né? É criar para operar de forma colaborativa, compartilhando recursos, disseminando as práticas boas e práticas ainda não bem elaboradas. Para gestão da inovação, proteger a propriedade intelectual e transferir o conhecimento e aplicar a lei. Foram criados quatro NITs, dentre eles o NIT Rio, que fica no CBPF. Os institutos se reuniram em torno desse de cada instituição de ministério. Aqui, no caso em Manaus, tem uma série de instituições que foram fazem parte do, do NIT da Amazônia Ocidental, do NIT da Amazônia Oriental, tem uma série de instituições, do Ministério Museu Paraense Emílio Gueude, aqui é o Instituto Nacional. De pesquisa da Amazônia. No caso do NIT Mantiqueira, que fica no INPE, tem instituições do Ministério, instituições externas, e no caso do NIT Rio, instituições, são oito instituições do Ministério da Ciência e Tecnologia que são que o NIT atende. Bom, o que é o NIT Rio? O NIT Rio, ele, ele se estrutura dessa forma que está aqui, eu vou apresentar um pouquinho cada uma das áreas, uma apresentação breve. É coordenado por mim hoje, desde a fundação, que foi em 2007. Né? Você veja que a lei é de 2004, o Ministério começa a... E ela é promulgada em 2005, né dezembro de 2005. Em 2006, existe uma discussão dentro do Ministério como estrutura. Em 2007, tem a criação dos NITs, do Ministério, isso que eu falei. Então, desde 2007, eu coordeno o NIT Rio e, junto com as outras unidades de pesquisa, que tem as, são associadas a gente, né? o NIT Rio, e o que, que faz cada uma dessas áreas? Assessoria em PI. Né? Qual é a função? Amanhã você vai ter um exemplo de assessoria em PI que é feita pelo NITI Rio, que a Patrícia vai falar. Orienta todos os inventores como proteger suas criações intelectuais é, e, e, e não publicar antes de patentear. Interage com os pesquisadores para identificar as pesquisas com potencial para que se faça a proteção no INPI auxilia na redação das patentes né? acompanha e monitora todos os processos administrativos junto ao INPI e mantém organizada uh, os relatórios as informações uh, detalhadas sobre os pedidos de patentes e, e também junto ao INPI a gente observa que desde a entrada do NIT Rio foi em 2007 houve uma mudança de comportamento no número de ativos de PI da agilidade de pesquisa e houve uma diminuição mais recentemente, porque a gente está agora é muito mais criterioso no depósito de patentes, não deixando que o depósito de patentes não houver uma cooperação. A patente não pode ser feita se não houver uma cooperação com uma empresa. Tá? E isso já existe uma cultura, foi de 2007 até 2019, são 12 anos aí, é, que hoje, 2021, são 14 anos, é, que a gente já está mudando o, o, a cultura da. De, de patente, de depósito de patente. Bom, sobre o mapeamento de tecnologia, vou dar um exemplo aqui de uma ação que o NIT fez há um certo tempo atrás, como é que ele faz essa prospecção. Né? A função de mapear criar, mapear as criações produzidas nas unidades de pesquisa com o potencial de inovação, porque nem todas as criações têm potencial de inovar, por enquanto. Pode até vir deter depois, mas é sempre estar bem antenado como as instituições estão mapeando, estão criando. As suas, fazendo ciência e criando tecnologia. Mapear o mercado para saber se tem algum ente no mercado que quer interagir com os nossos pesquisadores. Elaborar o que a gente chama de descritivo tecnológico, que é, é contendo problema e solução e o caráter inovador, ou seja um descritivo que é mais fácil para aquele que não é da área poder entender o que faz as questões de pesquisa. E orientar todos os grupos sobre as demandas e desafios. Das empresas, porque a empresa também pode ter desafio, que nos interessa trabalhar junto com a empresa para desenvolver tecnologia de ponta. E, principalmente, também atuar na transferência de tecnologia, ofertando tudo que a gente já desenvolveu para o mercado para estabelecer parceria em conjunto com o um ente que tem interesse em desenvolver pesquisa. Então, um projeto de conversação que a gente fez foi selecionou pesquisa das unidades de pesquisa, elaborou descritivos, mapeou empresas, priorizou as empresas com maior potencial e fez reuniões com pesquisadores até fechar. Parceria. Esse é o papel que o NIT faz e faz a, a, tem feito isso com bastante regularidade. Né? A, a, o que a gente chama de descritivos, ele contém aqui qual o problema que a tecnologia ataca, qual a solução que ela propõe para aquele problema, os benefícios que ela traz, o diferencial que ela tem e o potencial de mercado que essa tecnologia tem. Isso a gente valida com o pesquisador, seleciona a empresa, como é o caso que está aqui, as empresas que a gente selecionou, é claro que aqui tem é somente para demonstração, o nome da empresa, empresa 1, empresa 2, descobre quem é o contato, manda essa, essas informações para os contatos. Né? Depois a gente avalia se a empresa 1, a empresa 2, a empresa 3 tem atividade de inovação, se ela já fez atividade P&D, se tem parceria com o Instituto de Pesquisa, que já foi feito antes, se é ser proprietária de patentes, se tem presença de centro de pesquisa no Brasil, se já participou da Lei de Incentivos Fiscais, que é a Lei do Bem, se tem atividade de exportação, ou seja, isso gera uma priorização para a ação do NIT, e depois a gente começa a monitorar e propor reunião entre as empresas e os pesquisadores. E aí, no caso de uma, de uma dessas reuniões, a gente conseguiu estabelecer parceria para cada um dos institutos, para que fosse feito projeto de cooperação com empresas. Isso é uma atividade que o NIT faz. Outra atividade é também empreendedorismo, que a gente vai ter aqui no último dia, dia 5, é uma palestra focada no empreendedorismo que é construir o, o pensamento empreendedor no jovem cientista, né? E, ou seja, conectar com profissionais que se relaciona com a indústria e estimular a criação de startup de base científica e tecnológica, entendeu? Um minuto aqui, deixa eu ver quanto tempo eu ainda tenho que eu posso falar aqui. Não, e, e, então, assim, a Mariana vai falar isso no, no último dia que tem exemplos de ações que a gente fez dentro do CBPF das unidades de pesquisas, junto com o Sebrae é, e outros organismos, para mobilizar o empreendedorismo nas nossas instituições, é, com a ideia de fazer o quê? Pegar os projetos que são feitos científicos, colocar competências de empreendedores e poder gerar então empresas nascentes que são as spin-offs. Que nascem dentro da, de, da academia. Isso acontece em muitos lugares do mundo, é o CBPF e, o, e as instituições do Ministério tentando fomentar empreendedores de alta tecnologia. Então, na parte de comunicação estratégica, a gente tem que dar visibilidade às tecnologias, a gente tem que divulgar os diferenciais tecnológicos, a gente tem que usar as mídias sociais para promover a interação com o público-alvo o e comunicar com agilidade. E usar a comunicação como ferramenta estratégica na gestão da inovação. E estimular, principalmente, a cultura da propriedade intelectual e a transferência de tecnologia. Então, esse é o objetivo de divulgar a tecnologia. Não é uma área de divulgação institucional, como a gente vê, é divulgar ciência, mas é focado na inovação. Então, a gente tem uma página que vai entrar no ar brevemente. A gente está revendo os descritivos tecnológicos para colocar na página. E a gente pode aqui. Entrar, é, preparar uma patente, é, registrar uma marca, solicitar o registro da marca, é, solicitar o registro de um programa de computador e até mesmo de um desenho industrial. Né? Então, tudo isso vai ser é feito pelo site. E depois, preparar o descritivo tecnológico, que é dar visibilidade a uma vitrine do que se faz dentro das nossas instituições. É um veículo de comunicação que auxilia o diálogo da instituição de pesquisa com a empresa. Também fizemos e fazemos com uma certa periodicidade uma oficina de relacionamento da instituição com empresas. Aqui, no caso, é a oficina de instrumentação e inovação, que tem parceria da Petrobras, dessas que eu citei, da Pipeway. Essa foi focada muito na relação da indústria de óleo e gás. Ao final, um debate entre as autoridades do país com relação à questão da promoção da parceria instituição-empresa, instituição acadêmica-empresa. Instituição -empresa. Bom, fizemos também um Hackathon focado na, no desenvolvimento de tecnologia da Covid, que foi ano passado, né, o CBPF e o LNCC junto com a Fiocruz, que teve uma participação enorme, com quase mil pessoas participando. Né, foram 984 participantes, foram 72 horas de Hackathon, 82 projetos e várias pessoas que acompanharam no YouTube. Bom, os desafios que a gente tem para o NIT, quais são? Bom, dentro de um contexto da inovação foi criados várias leis, mecanismos, é, lei federal de inovação, as leis estaduais, se estruturou um sistema nacional de ciência, tecnologia e inovação, e o, os objetivos desse da inovação com, com, que foi criado no país era fortalecer a pesquisa e a produção de conhecimento do Brasil. Tem certo, tem feito, não está acelerado como a gente gostaria que tivesse. Aumentar o incentivo de interação Instituições de pesquisa empresa tem feito, mas não tem o objetivo não está tão forte como a gente gostaria. E fortaleceu os agentes intermediários, que é. O NIT é um agente intermediário que faz esse papel entre os dois mundos, né? ICT e empresa. Os resultados que a gente obteve depois de 10 anos de lei de inovação, isso foi em 2014. As pesquisas ainda não estão e ainda continuam não estão associadas ao setor produtivo, cada um continua um pouco no seu canto, melhorou, mas ainda não gerou a sinergia que a gente gostaria que gerasse, a ausência de definições claras sobre a prática e gestão da inovação e a precariedade na aplicação dos mecanismos que prevê a interação com o setor produtivo que está na lei, que é o artigo 489, que dá uma insegurança jurídica que a gente vai falar daqui a pouquinho e o NIT também que ele não está totalmente institucionalizado né? A gente o Brasil passa por uma questão séria da gestão de pessoal de instituições né todo mundo, hoje existe uma questão de modelo de servidor público isso não está crescendo mais os, as pessoas estão se aposentando os servidores eles não estão repondo os quadros os servidores Então, as instituições estão passando por um momento delicado de renovação e isso é, os NITs também passam por aí eles têm um problema de se institucionalizarem e permitirem que a gente continue a atividade de produzir pesquisa. O único lugar do, no mundo inteiro quem produz ciência básica é o Estado. Não, vai, não, não tem como fazer isso, porque isso não tem ainda interesse econômico. Mas a gente percebe que todos os países que investem na ciência básica com, com bastante estrutura e força acabam ganhando o mercado e desenvolvendo tecnologia de ponta que depois será usada pela sociedade. Então, é muito importante você fortalecer a ação de pesquisa básica para que depois você tenha acesso a um mercado exclusivo que só você sabe fazer. Então, é isso que o CVPF define. Eu vou passar agora, então, a palavra para a Ana. Vou parar aqui a minha apresentação para que ela possa assumir e apresentar o marco legal de ciência, tecnologia e inovação. E, e, e aí, depois, no final, a gente volta com, com a, as perguntas. Ana, deixa eu parar a minha apresentação. Acho que parou, né? Eu que sim. Passou, ah, agora você parou aqui para pode... mim. Tá, você pode a, a, a abrir a sua. Tá ótimo. Só um minuto. Todo sim. mundo está me ouvindo bem? Está me ouvindo bem, Marcelo? Estou ouvindo muito bem. Eu vou fechar minha câmera para você ficar só você agora falando. Qualquer coisa é só chamar novamente. Tá ótimo. Só um minuto, gente. Eu Já estou tá vendo imando. a sua tela. Agora então, a tela é... está ótimo, estou vendo. Bem, está ótimo, então vamos lá. Bem, primeiro queria agradecer a presença de todo mundo, né? Mais uma vez. Estou é, muito feliz em ver que a gente ainda tem um público aqui grande, apesar dessa edição inédita, virtual, né, que a pandemia nos impôs. É, sem dúvidas a troca presencial ela ainda é insubstituível. Mas é muito bom a gente ver também que a ciência, a inovação e a tecnologia elas estão nos permitindo continuar com as nossas atividades, apesar desse momento difícil. Né? Isso, na verdade, só faz a gente perceber que esses três pilares, eles hoje são fundamentais para o sucesso e o avanço de qualquer economia nessa, nessa era moderna, né, gente? E... Para mim, particularmente, é, eu fico muito feliz em falar sobre esse tema, porque há 15 anos eu trabalho com inovação, e eu acredito que é fundamental para esse avanço é, que a gente discuta cada vez mais o tema, né? E poder falar para um público que realmente é capaz de fazer a diferença na construção de um modelo virtuoso de geração de inovação é um prazer ainda maior. né? Dar mais uma motivação maior para a gente. Mas antes de dar continuidade sobre o marco legal, é, e falar, continuar com a aula do Marcelo, eu gostaria de deixar uma reflexão para vocês. É, por que, que é tão importante a gente conhecer o marco legal da inovação? Né? Por que, que a gente tem que entender, mais do que é, conhecer, entender os propósitos da lei? E esses mecanismos que a gente pode estar utilizando para as interações entre é, os agentes do Sistema Nacional de Inovação, como o Marcelo estava explicando para a gente. É, vou deixar essa pergunta, vocês reflitam, no final da, da apresentação, tenho certeza que vai ficar muito claro para vocês a importância de entender o marco legal. É, bem, como o Marcelo falou, eu sou advogada. O que vocês não devem saber ainda é que, além de advogada, eu sou empreendedora, apaixonada por ciência e inovação. E é sempre um pouco estranho imaginar como é que uma advogada acabou se tornando uma empreendedora e uma, por que não dizer, uma militante da inovação tecnológica. É, eu tive uma trajetória no direito, me formei em 2004. Para minha escolha pelo direito sempre foi uma escolha muito natural eu fui criada por pais engajados politicamente é, na construção de uma democracia cada vez mais sólida. Então, as ciências jurídicas sempre me pareceram uma ferramenta fundamental para a gente poder participar desse processo de construção democrático. Então, eu entrei na faculdade de Direito do Centro Universitário de Brasília, me formei em 2004, saí de lá querendo ser procuradora federal, mas nem sempre as coisas acontecem como a gente planeja, e ainda bem que não acontece. Porque no final da minha faculdade, eu acabei é, voltando dois anos depois que eu tinha me formado para o Rio. Eu sou carioca, estava perdida lá em Brasília, passei um tempo no exílio, que a gente gosta de brincar aqui em casa, e voltei trazendo a filial do meu escritório de advocacia aqui para o Rio. É, e em 2007 a minha vida profissional deu uma reviravolta total, porque eu recebi um convite de um cliente, que era um empresário, que tinha uma empresa de software, para montar uma startup de base biotecnológica, cujo modelo de negócio se baseava na lei de inovação. É, naquela ocasião eu achei o convite completamente esdrúxulo, porque. Eu me formei em 2004, né? Em dezembro de 2004, é, que foi promulgada a Lei de Inovação. Ou seja, eu saí da faculdade sem nunca ter ouvido sobre esse assunto, fazer ideia do que era Direito de, de Inovação. Biotecnologia para mim mais parecia um xingamento do que o nome de uma área do conhecimento. E startup eu olhei e falei: oi, você pode me explicar do que se trata? Bem, o ele tinha um poder assim muito persuasivo. Ele conseguiu. Ele sabia o que ia me tocar. Então ele conseguiu me mostrar a importância desse modelo de negócio de tirar do, do papel aqueles mecanismos legais que estavam previstos na lei de inovação. E, enfim, diante da formação que eu tinha, eu resolvi aceitar esse desafio e a gente montou a primeira startup. De base biotecnológica, baseada nesse modelo de inovação, em parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro. A gente validou esse modelo de negócio, a gente garantiu um retorno de investimento para o Estado do Rio de Janeiro, que foi um dos investidores da empresa. Também é, fizemos uma operação de cisão parcial, dando uma saída para a empresa, é, que foi adquirida pela indústria farmacêutica, nosso outro sócio investidor. E a gente seguiu eh, na segunda startup, também baseada no, na lei de inovação, né? com modelo de negócio baseado na lei de inovação, já em 2018. Ao longo desse caminho, eu acabei me especializando em direito de inovação de startup, por óbvio. Fiz um LLM de direito empresarial na Fundação Getúlio Vargas. E me capacitei em propriedade intelectual pela NPI, pela BAP. Fiz curso de gestão de negócio pela Escola de Negócio da Firjan e COP. E hoje estou aqui com o assessorano Rio, na parte de mecanismos legais, né? E tendo essa oportunidade de falar um pouquinho com vocês sobre a nossa legislação. É, a apresentação sobre o marco legal, a gente vai dividir em quatro etapas. A primeira a gente vai falar um pouco da origem do novo marco. No segundo momento, a gente vai falar sobre os objetivos desse novo marco. Em terceiro, a gente vai falar das principais alterações que o novo marco trouxe na lei de inovação. E, por último, a gente vai dar as nossas considerações finais. Então, vamos lá. Como o Marcelo trouxe para a gente, é... nós tivemos um longo caminho na construção né, de uma... da legislação até chegar em 2016 com o novo marco legal da inovação. Um ponto comum é, desse, dessas legislações, desde lá de 91, da década de 90, é que todas elas, de alguma forma, se baseavam, adotavam, né? o Estado brasileiro começou a adotar políticas baseadas no modelo da tríplice hélice de inovação. Mas e o que, que é esse modelo da tríplice hélice de inovação? Né? sei se vocês já ouviram falar, Marcelo mostrou para a gente é, que o Sistema Nacional de, de Inovação ele está baseado nesse, nesse modelo, que é nada mais nada menos que um modelo de produção de inovação que se, conhe, se tornou conhecido internacionalmente e não coincidentemente é adotado pela maioria do, dos países que têm hoje os principais clusters de tecnologia do mundo. E nesse modelo, é, ele tem como ponto fulcral a interação das, da universidade, né, da ICTs, do governo e das empresas, porque ele considera que esses agentes são a chave para o crescimento econômico e o desenvolvimento social baseado no conhecimento, como o Marcelo trouxe para a gente agora há pouquinho. Então, é, só relembrando o que o Marcelo colocou, o governo tem o papel de fomentar as políticas de ciência e tecnologia, a ICT e a universidade de criar e disseminar o conhecimento, e as empresas de transformar o conhecimento em produto. Esse modelo, gente, ele cria um, vírculo, um círculo virtuoso de geração de inovação, que, é, embora todos esse, esse a gente tem interesses diferentes desses agentes. Nesse modelo, esses interesses são atendidos concomitantemente, né? A gente tem uma é, a relação entre as empresas, a universidade e o governo se torna quase que simbiótica do ponto de vista da produção da inovação, que cada um, apesar de possuir seus próprios interesses, tem eles atendidos através dessa colaboração trilateral. E quais são esses interesses, né? O governo ele vai com esse modelo conseguir gerar impactos positivos, principalmente em dois pilares que ele precisa estar fomentando: que é a educação e a economia. As ICTs elas conseguem se transformar no final em grandes centros de excelência, seja de produção científica, ciência básica seja como colaboradores de fato do processo de inovação e para as empresas isso permite um, permite um aumento da competitividade e fortalece assim diretamente é, a nossa economia e, e como eu tinha dito acaba gerando um ciclo virtuoso porque chega-se um retorno também para a sociedade, ou seja a tríplice hélice da inovação ela não beneficia simplesmente a inovação nas empresas, mas ela cria um arranjo sistêmico que gera consequências positivas bem mais amplas para a economia e para a sociedade. Lá nos primórdios dos anos 2000, a gente começou a observar aqui no Brasil um crescimento grande em investimento. É... Desculpa, o um investimento em ciência e tecnologia. Ainda, como o Marcelo mostrou para gente, o um investimento exíguo e distante do recomendável, mas o fato é que a gente estava vendo esses movimentos surgindo bastante. A gente começou a discutir cada vez mais a inovação no país, né? e ações nesse sentido. O Marcelo contou para a gente um pouquinho desse histórico, mas fato era que. Com o advento dessa era tecnológica, pesquisa, ciência, o desenvolvimento tecnológico e a inovação eles se tornaram atividades estratégicas. Né? E hoje eles são condição sine qua non para a gente conseguir garantir o desenvolvimento social e econômico, não só do Brasil, mas de qualquer país, qualquer economia moderna. Então, é, por conta desse cenário, se fazia cada vez mais é, urgente a criação de uma lei que regulamentasse essas parcerias do setor público e privado, focadas em estimular a ciência, a tecnologia e a inovação. A nossa legislação, né, a lei de inovação de 2004, ela foi baseada na lei de inovação francesa e na Bayh-Dole Act da, dos Estados Unidos. E, portanto, gente, ela foi sim, é, se baseou no modelo da triplicihélice como essas outras legislações, como a gente já viu aqui antes. Então, em 2004, nasceu a lei de inovação, a 10973 de 2004, que estabelecia essas medidas de incentivo à inovação, à pesquisa científica e tecnológica no ambiente produtivo. É muito importante a gente reforçar que um dos principais propósitos da lei é exatamente olhar o ambiente produtivo, é gerar inovação, é fazer esse conhecimento, de alguma forma, chegar à sociedade, em forma de produto, serviço, tecnologia, e assim ajudar o país a alcançar a autonomia tecnológica e o desenvolvimento do sistema produtivo nacional. Bem, a lei de inovação ela tem alguns propósitos que são muito importantes a gente entender. O Marcelo já falou um pouco deles para a gente. Eu gosto sempre de destacar a questão, é, o foco da lei de inovação em promover, incentivar a interação público-privada, a fim de fomentar o desenvolvimento e a autonomia tecnológica do país. Esse é um pilar muito importante que a gente precisa começar a entender cada vez mais. Como é que são esses mecanismos de interação que estão na lei, e para que a gente possa, de fato, fomentar essas interações e fazer essas tecnologias chegarem à sociedade. Qual o problema? O problema é que, de, mesmo depois da gente ter promulgado a lei de inovação, a gente foi observando que. Infelizmente, os dispositivos da lei eles encontravam algumas barreiras legais, culturais e acabaram sendo subutilizados. Né? É, além disso, a forma com que o nosso arcabouço legal estava estruturado, ele acabava gerando insegurança jurídica na aplicação da lei e, assim, a gente não conseguia concretizar, no final das contas, a inovação. Como eu disse, a, a gente acabou subutilizando os dispositivos da lei. Ficou, ficou muito difícil você conseguir tirar do papel a esses mecanismos, implementar esses mecanismos, porque a gente ainda tinha algumas inseguranças por conta desse arcabouço, das legislações de direito administrativo, como a lei, a, a lei de licitação. É entre outras legislações que infelizmente a gente não vai conseguir falar muito hoje. Mas o que é importante vocês saberem é que daí nasceu dessa necessidade de alteração da Lei de Inovação, nasceu o marco legal que hoje está vigente, a Lei 13.243 de 2016, que depois foi regulamentada pelo Decreto 9.283 de 2018, né? Quais foram os principais objetivos desse novo marco legal? Antes da gente falar do novo marco legal, é importante a gente lembrar que, em 2015, a Emenda Constitucional 85 reforçou como um papel é, fulcral do Estado o dever de promover a inovação. Ele alterou o capítulo da Constituição Federal, que tratava de ciência e tecnologia, para incluir também a inovação como um desses pilares, um desses é, deveres essenciais do Estado. Portanto, gente, todos os agentes do Sistema Nacional de Inovação têm por responsabilidade desenvolver ciência e tecnologia visando. Também a geração de inovação. A ciência básica tem um papel fundamental, como o Marcelo colocou, é, sem ela a gente não faz inovação, mas é fundamental também que a gente esteja olhando para o processo de inovação, que a gente consiga desenvolver esses conhecimentos, consiga aplicá-los para trazer soluções a demandas reais da sociedade. Ficou expresso? No artigo 218 da Constituição Federal, que o Estado deverá promover e incentivar o desenvolvimento científico, a pesquisa, a capacitação científica tecnológica e a inovação. Sendo assim, o Código de Ciência, Tecnologia e Inovação, que foi promulgado em 2016, ele modificou nove leis. Compõe o nosso arcabouço legal de inovação. A gente, hoje, como eu disse, a gente não vai conseguir falar de todos esses é, regramentos, infelizmente, porque é muito interessante e, é, para vocês, eu acredito que seria muito bom entender cada um deles, mas a gente vai focar principalmente na. Nos na desculpa na legislação da, nas alterações da lei de inovação aqui eu queria fazer uma pausa para a gente entender quais foram é, os principais objetivos desse novo marco legal como eu tinha dito a gente tinha algumas barreiras ainda alguns entraves legais né então o propósito desse novo Marco era reduzir esses é, obstáculos, Legais e burocráticos, conferir maior flexibilidade às instituições atuantes no Sistema Nacional de Inovação e garantir maior segurança jurídica e aplicabilidade à lei de inovação. O decreto que regulamentou o código, ele, por sua vez, visava é, trazer as especificações dos instrumentos legais para operacionar essa interação das ICTs e das empresas a simplificação de prestação de contas para agilizar esses processos de interação, a introdução de novas definições técnicas, como, por exemplo, os ambientes promotores de inovação, os ecossistemas de inovação, os mecanismos de geração de empreendimento, e algumas definições sobre o, que é, do, sobre o pesquisador público, como é que ele pode interagir, os regramentos para ele poder interagir com, com o privado. Bem, então a gente vai ter que focar nas alterações da lei de inovação, e aí eu começo trazendo para vocês que uma das principais alterações do novo marco legal foi trazer para a gente alguns conceitos, alterar alguns conceitos. Primeiro, ele altera alguns conceitos que já estavam previstos na lei de inovação, como Criador, incubadora de empresa, inovação, instituição científica e tecnológica, núcleo de inovação tecnológica, fundação de apoio, pesquisador público, mas ele também acrescentou alguns conceitos, como parque tecnológico, polo de tecnológico, extensão tecnológica, trouxe também a figura do bônus tecnológico e do capital intelectual. Bem, dessas. É alterações, tem uma que é importante a gente destacar, é, que foi justamente a ampliação do conceito de ICT. Né? A, o primeiro, a, a lei 10.973 de 2004, ela não falava, não deixa, não permitia, a, não previa que uma ICT privada poderia ser considerada como ICt para fins da lei, né? E na alteração do marco legal trazida pelo marco legal, passou-se a prever a figura da ICt privada, ou seja, uma pessoa jurídica de direito privado sem fins lucrativos também passa a ser considerada uma ICt, desde que ela tenha é, na sua missão institucional, obviamente é, o propósito de gerar inovação, de desenvolver pesquisa científica, enfim, como são nas, na, nas ICTs públicas. Não todas, porque algumas ainda têm a função de pesquisa. É, outro, outra alteração na verdade, um, foi um conceito novo trazido pelo Marco Legal, que é muito importante a gente é, entender é o conceito de bônus tecnológico. Porque ele é um instrumento de estímulo à inovação, principalmente para as empresas de pequeno porte. A FINEP, hoje, por exemplo, ela já usa, dentro dos editais de subvenção econômica, esse mecanismo para ajudar empresas de startups, empresas nascentes, a poderem de, é, terem recurso. Para poder fazer o pagamento do compartilhamento da infraestrutura e até mesmo de pessoal das ICTs. Ou seja, é o governo fomentando a empresa e a ICT ao mesmo tempo. Outro conceito, que até mais na frente vocês vão entender melhor a importância, que foi trazido pelo novo marco legal. Foi a definição do que é capital intelectual. Por quê? Capital intelectual acaba sendo uma importante contrapartida que as partes que estão interagindo trazem para a relação. E ter a previsão de poder utilizar esse capital intelectual, principalmente que é gerado né, dentro das ICTs, era importante e era uma deficiência da outra lei. Né, da lei 10973. A gente não tinha previsão desse conceito com clareza. Eu não vou me aprofundar sobre as competências do NIT, mas é importante dizer que esse novo marco legal ele gerou impacto direto na operacionalização da lei é, ao prever que os NITS podem ter personalidade jurídica própria, isso foi uma inovação com relação ao marco anterior. Né? Antigamente os NITS só podiam ser órgão do, da própria administração e hoje eles podem ser estruturados como fundação de apoio. E isso, gente, é, do ponto de vista prático, resolve uma série de questões que criavam burocracias e barreiras. Para as empresas e para as ICTs utilizar os mecanismos legais de inovação. Além disso, esse novo marco ele veio ampliar as competências dos NITs, é, que antes tinham basicamente uma competência relacionada à gestão da propriedade intelectual e da transferência de tecnologia das ICTs. Com a alteração do marco legal, foram atribuídas aos NITS novas funções e atividades de caráter estratégico, né, e prospectivo e analítico, como o Marcelo colocou também, que confere assim maior relevância para os NITS e fortalece o papel deles dentro da instituição e até mesmo dentro do sistema de inovação. Outra alteração é, que a gente pode observar com o novo marco legal foi na modalidade de compartilhamento de instalações de CT. Aqui eu vou fazer uma pausa para explicar para vocês que a lei ela prevê alguns mecanismos legais de inovação, de interação entre o público e o privado, e o novo marco ele veio trazer é, algumas respostas, alguns ajustes. Que na prática embarreavam ou criavam dificuldade para a gente utilizar esses instrumentos. Né? O artigo 4 ele prevê a, o compartilhamento, a permissão de uso e a permissão de capital intelectual da ICT. No inciso 1, ele prevê a possibilidade de compartilhamento. Qual é a grande diferença entre compartilhamento e permissão aqui? No compartilhamento. É, a gente entende que é uma incubação dos projetos tecnológicos, ou seja, as equipes das empresas elas ficam incubadas dentro da, da, da infraestrutura da ICT para desenvolver os projetos em parceria com as equipes das ICTs. Né? Já na permissão, é, não necessariamente é, você tem essa colaboração com a equipe da ICT. Tá? Essa é uma da. Aqui também. É importante dizer que a gente o, o novo marco ampliou a utilização desse dessa modalidade, né, o compartilhamento para outras ICTs, além de empresas, porque anteriormente só se previa a possibilidade para empresa. Aqui agora ICTs também podem fazer essa colaboração e dividir o espaço e equipe. É... O inciso 2 do artigo 2 ele per, permite a utilização, né? que eu expliquei para vocês, que não necessariamente é, precisa contar com a participação da equipe da ICT. Ela, na verdade, consiste, é uma forma mais restritiva, ela permite que o privado ou outras ICTs, ou pessoas físicas, porque o novo marco legal ampliou essa, a permissão de uso. Para que fosse usada por outras ICTs também, e, e por pessoas físicas, é, ela permite a utilização desse, dessa infraestrutura da, das ICTs. Outra coisa importante que a gente tem que destacar é que, com o novo marco legal, tirou-se a expressão que limitava é, o uso desse mecanismo por empresas nacionais e organizações de, de direito privado sem fins lucrativos. Agora, aqui é importante a gente fazer uma pausa para destacar o seguinte: a permissão de uso ou compartilhamento, eles só podem ser é, realizados se a gente estiver obedecendo às prioridades, aos critérios e aos requisitos aprovados e divulgados pela ICT pública. Ou seja, a gente precisa de uma política de inovação das ICTs, com. É, que esteja definindo muito bem essas prioridades, esses critérios, esses requisitos, para efetivamente conseguirmos usar esses mecanismos. Porque senão a gente cai em algum, algumas armadilhas e a gente fica com uma dificuldade de implementar o modelo. É, além disso, aqui é importante dizer que esse, é, esse mecanismo disciplina a permissão e o compartilhamento da ICT. Mantendo a exigência de que deve ser assegurada a igualdade de oportunidades das empresas e demais organizações interessadas. Ou seja, é, a gente tem que garantir, tem que criar algum mecanismo dentro das ICTs, previsto na política de inovação, que permita essa condição de igualdade pelo privado ou por outras organizações no uso da infraestrutura da ICT pública. Além disso, o artigo 4 passou a permitir também o uso do capital intelectual em projetos de pesquisa, desenvolvimento e inovação. Então, como eu tinha dito, ele inseriu o conceito de capital intelectual e entre as permissões a é serem acessadas em CTs para o desenvolvimento dos projetos. Além disso, gente, é, no que diz respeito ao contrato de transferência de tecnologia, Passou-se a permitir a transferência de tecnologia com exclusividade. O que é isso? A gente antes não tinha claro, não tinha previsto claramente na lei, que num acordo de cooperação técnica-científica, no final, a tecnologia desenvolvida podia ser explorada com exclusividade pelo parceiro privado. Para A gente imagina a seguinte situação: uma empresa resolve colaborar com o ICT, ela aporta recursos, recursos humanos, financeiros, algumas vezes equipamentos, enfim. E, no final, ela precisa passar por uma oferta pública, ou seja, ela tem que competir com outras empresas que não aportaram esses investimentos, que não participaram do desenvolvimento tecnológico junto com a ICT, para então poder explorar. Isso, sem dúvidas, é, impedia, afastava a, a, as empresas de terem interesse em colaborar com a instituição, nesse formato de, de, de cooperação, de desenvolvimento conjunto. O decreto regulamentador, que é importante a gente falar um pouquinho dele, ele vai permitir no artigo 11 que a ICT pública. Trans possa celebrar o contrato de transferência de tecnologia e inovação para a outorga do direito de uso dessa exploração, dessa essa criação gerada é, em parceria, tá? E o parágrafo primeiro, ele vai permitir que, que você, inclusive, transfira esse conhecimento, né? Transfira essa tecnologia, faça o contrato de transferência de tecnologia para uma empresa... Que tenha no seu quadro societário um pesquisador público. E essa foi uma inovação super importante, porque permite que vocês participem, principalmente os pesquisadores públicos, que têm um papel fundamental mais ativamente é, da construção de startups, e spin-offs, como o Marcelo estava explicando. Além disso, é, o artigo 8. Que tratava da prestação de serviço feito pelas ICTs, também foi alterado para, então, definir o tipo de serviço que podia ser prestado. Porque a legislação anterior, ela não tipificava, não especificava que os serviços técnicos especializados eram aqueles que poderiam ser contratados da ICT. É, ele, além disso, esse artigo, ele passou a permitir que fundações de apoio. Arrecadem os recursos adquiridos nessa modalidade. Diga-se de passagem, essa é uma, uma, uma. Eu vou falar um pouco mais à frente, mas essa é uma alteração super importante também, gente. É... O marco legal ele alterou a lei de fundações né, para permitir que as fundações passassem a receber, a arrecadar os recursos oriundos das interações entre as empresas e as ICTs. No modelo do acordo de parceria, a gente pôde observar algumas mudanças e uma delas é bem, bem interessante, que foi a inclusão da possibilidade de cooperação técnico científica para o desenvolvimento de serviços tecnológicos, não só de tecnologia produto ou processo assim, mas também de serviços a serem prestados para a sociedade. Nesse modelo do acordo de parceria, a gente, é, antes de eu passar aqui, vou voltar um pouquinho. É importante dizer que quando a gente trata do acordo de parceria, né, a, gente, a gente estabelece um acordo de parceria, tanto a ICT quanto a empresa são cotitulares do direito de propriedade intelectual. Essa é uma das principais diferenças de uma prestação de serviço. Né? Quando a gente está falando de uma prestação de serviço, geralmente o contratante é o dono da propriedade intelectual gerada. Quando a gente fala de acordo de parceria, a gente tem uma cotitularidade, tá? E o propósito é fazer o desenvolvimento conjunto dessa PID. No acordo de parceria, como a gente. relembrando, reforçando o que eu já tinha dito, também as fundações de apoio também vão poder fazer a arrecadação das contrapartidas. É, além disso, a gente teve a alteração a seleção do parceiro né? porque a, a, o novo marco legal alterou também a lei de licitação, a 8666 então ela passou a permitir uma dispensa de licitação ou um processo competitivo para a escolha do parceiro do co-desenvolvimento mas a legislação passou a exigir também que o acordo ele tenha um plano de trabalho anexo que deve seguir um formato que está previsto na lei ele tem que prever as regras sobre propriedade intelectual, porque, como eu disse para vocês, nesse modelo há uma cotitularidade, e a forma de prestação de contas. É, outro ponto interessante, incluído pelo novo Marco Legal, foi a possibilidade da ICT ceder a, a, os direitos de propriedade intelectual das criações resultantes da parceria mediante uma compensação financeira ou não. Mecanismo esse ainda pouco utilizado, tá, gente? É, nesses acordos de parceria também passou a ser prevista a possibilidade de pagamento de, de bolsa é, para o servidor, militar, o empregado CT, mas a grande novidade é que a gente passou a poder é, envolver o aluno em projetos de inovação. Em que a ICT possa fomentar diretamente a participação deles através das bolsas. Né? Além disso, a gente teve também a possibilidade da Bolsa Auxílio. Outro ponto importante é que eu gosto muito de, de destacar quando a gente está falando para um público como o de hoje é a questão da participação do pesquisador público, né? O novo marco legal, ele veio permitir de forma clara, deixou claro que mesmo o pesquisador público em regime de dedicação exclusiva, ele pode exercer atividade remunerada de P&D em parceria com outras ICTs ou com empresas e participar de projetos Aprovados ou custeados com recurso previsto nessa lei. Ou seja, ele pode fazer prestação de serviço, ele pode fazer cooperação, ele pode. É, já vi modelos de cooperação com formação de doutor, que não está previsto é, de forma clara, mas a gente consegue, de acordo com os mecanismos que tem previsto, também estabelecer um instrumento nessa modalidade. Mas é sempre importante Lembrar que a participação do pesquisador público depende da conveniência do órgão e tem que ser aprovada pelo, seu, pelo órgão ao qual ele está vinculado. tá? Outra, é, outro mecanismo que já era previsto na, na lei anterior, mas eu gosto sempre de reforçar, é o que está previsto no artigo 5o da Lei 10973, que é a possibilidade um pesquisador público retirar uma licença para empreender. Ou seja, a lei de inovação, ela busca, de fato, o um novo marco legal, estimular a inovação e, um, o, e o empreendedorismo com apoio das ICTs, inclusive com a participação ativa dos seus pesquisadores públicos. E dessa forma foram criadas várias modalidades pelo novo marco legal é, de incentivo, de apoio às empresas, como a subvenção econômica, o financiamento, a participação societária, o bônus tecnológico, a encomenda tecnológica, os incentivos fiscais e apoio financeiro e econômico direto, concessão de bolsas, uso do poder de compra do Estado. Algumas, é, eu não sei se vocês chegaram, se vocês têm conhecimento, mas teve... Um, em 1998, 2008, se não me engano, a gente teve a política do complexo industrial da saúde e foram criadas algumas demandas do Ministério da Saúde é, que estabelecia o seguinte: se alguma empresa, em parceria com um laboratório público, desenvolvesse algum dos medicamentos que estavam listados na Portaria 978 do Ministério da Saúde, o Estado se comprometia em comprar durante cinco anos, renovar por mais cinco anos aquele medicamento do... Ele fazia a compra do laboratório oficial e a empresa transferia para o laboratório oficial a tecnologia que ela desenvolvia em parceria com esse laboratório. Ou seja, isso é um dos mecanismos do uso do poder de compra do Estado para estimular e fomentar a inovação. Além disso, os fundos de investimento, a gente viu um crescimento na época do, do modelo de venture capital no Brasil, os fundos de participação, títulos financeiros investimento em PD em contratos de concessão e regulação setorial. Eu não vou me aprofundar muito sobre essas modalidades, porque a gente vai ter um módulo da, sobre empreendedorismo e a Mariana vai poder tratar um pouco mais a fundo com vocês sobre esses mecanismos, mas eu queria trazer para vocês. Já esse conhecimento. E indo para as nossas considerações finais, é, é importante lembrar que o marco legal ele traz essas oportunidades é, para os agentes do Sistema Nacional de Inovação estarem utilizando esses mecanismos de compartilhamento, permissão de uso, transferência de tecnologia, prestação de serviços técnicos especializados, acordo de parceria e até mesmo sessão de direitos sobre a criação. Como mecanismos de estímulo a essa interação, e com o propósito sempre de estar gerando inovação tecnológica. As expectativas são justamente estimular né, esses pesquisadores públicos e os jovens cientistas para aproveitar essas oportunidades criadas pelo novo marco legal, é, sensibilizar o pesquisador, sobre seus direitos e deveres na interação com o ambiente produtivo. Gente, isso é muito importante, porque a gente ainda vê uma resistência, é, principalmente no ambiente público, a gente entender qual é o papel do pesquisador público na cadeia de inovação. É um papel muito estratégico. E a, gente, é, a ciência básica ela é fundamental, sem dúvidas. Mas a gente conseguir usar esse conhecimento que a gente gera dentro da, das ICTs e transformá-lo em produto, processo, é, tecnologias que chegam ao mercado, é fundamental, ainda mais hoje que a gente vive a era da, da, da inovação, a era da tecnologia. É, eles são fazer inovação é um Pilar básico para a gente conseguir avançar no desenvolvimento tecnológico, no desenvolvimento econômico e social do nosso país. Então, é importante a gente começar a entender esses mecanismos, a gente entender qual é o nosso papel, a gente entender que não é para acabar com a ciência básica de jeito nenhum, mas que a gente também tem que saber, como o Marcelo estava colocando, o um momento é de pegar uma tecnologia que a gente promissora transformá-la num, numa ciência aplicada para atender uma demanda de mercado. Além disso, a gente tem expectativa que o novo marco legal é, permita a utilização dessas ferramentas jurídicas para formalizar o relacionamento entre as ICTs e a empresa, trazendo maior segurança jurídica para todos os envolvidos da relação e assim fortalecer a interação da academia e da empresa na atividade da inovação. Portanto os resultados esperados são justamente, justamente aumentar a segurança jurídica na aplicação da lei, no ambiente criar um ambiente regulatório mais seguro, diminuir a burocracia e a rigidez no serviço público, nessa relação com o serviço público. Ela também teve, é, uma das coisas que a gente espera, que se amplie o papel do, dos NITs e a possibilidade de institucionalização desses NITs, como Marcelo disse, a gente ainda sofre muito com, com isso. A gente está vivendo um momento complicado. A gente não tem os, os nits estruturados como a gente precisaria ter, mas a gente está num processo. A gente vem avançando e a gente não pode deixar parar esse processo. A gente tem que aprender a utilizar essa legislação e conscientizar os agentes. Do Sistema Nacional de Inovação, como a gente precisa tirar do, do papel todos esses mecanismos, implementar essas competências do NIT, dar instrumentos e ferramentas para que os NITs possam cumprir com o papel deles também. E assim, aumentar e otimizar a interação da ICT-Empresa. As considerações finais que eu tenho para trazer para vocês é que o novo marco legal ele é a base. Né, para a interação CT empresa Esse é o maior propósito dele. Ele oferta infraestrutura e conhecimento para todo o sistema produtivo nacional. E a gente tem algumas coisas que a gente ainda pode fazer para aumentar a interação das CTS que é justamente conhecer os NITs, as, as empresas criarem uma divisão de inovação, a, a gente tem mais eventos de parceria é, focado na, na mais eventos focados em estimular a parceria de CT e empresas é, a gente tem que apresentar essas oportunidades de P&D em conjunto a gente tem que estimular cada vez mais essa colaboração infelizmente gente a gente ainda tem alguns entraves jurídicos institucionais a lei de inovação por exemplo previu a possibilidade de estabelecermos arranjos institucionais entre esses agentes do Sistema Nacional de Inovação, porém, o novo marco legal ainda pecou em não especificar que tipo de arranjos institucionais são esses, se a gente pode estabelecer arranjos para estimular a inovação através de parceria público-privada, a partir de regime diferenciado de contratação, ou mesmo da criação de unidades de pesquisa mistas, como a gente vê na França. Mas, de qualquer forma, a gente observa um grande avanço que o novo marco legal trouxe trouxe muito mais segurança jurídica para a gente aplicar esses mecanismos de interação. E eu queria responder agora para vocês por que, que é tão importante a gente conhecer o marco legal. Né? É justamente esse marco que, que regulamenta e viabiliza. A atuação dos pesquisadores públicos nesse relacionamento com o mercado, que, como eu disse, tem um papel fundamental. E, na medida que o marco legal prevê esses instrumentos e processos para estruturação, operacionalização e formalização jurídica dos modelos de negócio vindos do resultado da PDI, a gente também gera maior segurança jurídica, a gente fomenta ainda mais essas parcerias e, consequentemente. Volto a reforçar, a gente está contribuindo com o avanço tecnológico, com a geração de inovação e, portanto, com o desenvolvimento socioeconômico do país. Bem, pessoal, é, o nosso tempo é curto, eu tentei dar uma corrida para a gente ainda ter uns 15 minutos para pergunta, 15, 20 minutos. Ana, o... é... teve aí o, o. Deixa eu ver quem foi, o Eduardo? Eduardo Holt. É, pedindo para comentar um pouco mais sobre o bônus tecnológico. Eu acabei botando a resposta aqui, mas foi só para nós, interno, e não foi para todo mundo. Então, é, é, o, o, a gente pode comentar rapidamente para ele, Ana, o que é o bônus tecnológico, né? que é uma espécie de subvenção prevista na lei onde você traz recursos e... da administração, é, um, um recurso orçamentário da administração pública destinados ao pagamento é, de compartilhamento e uso de infraestrutura de pesquisa, né? A Ana até já sabe isso. bem sobre isso, ela pode comentar mais, mas é para microempresa é empresa de pequeno porte. Isso, o bônus tecnológico é focado principalmente é, para startups, vamos dizer assim, né? empresas que estão nascendo ou empresas que ainda não é, atingiram um que a gente considera empresas de grande porte. Como é que funciona? É, eu vou dar um exemplo bem prático. A Finep ela abre, por exemplo, alguns editais de inovação. E dentro desse edital, ela permite que você apresente um projeto e defina algumas rúbricas que você tem é, interesse em fomentar com um recurso que você... A, a pagar, literalmente, com um recurso que você vai é, captar através da subvenção. E aí ele te permite estar fazendo o pagamento de, do uso do laboratório, da universidade porque imagina a empresa nascente ela geralmente a startup ela vive um processo de descapitalização ela, ela muitas delas surgem como spin-offs acadêmicas criadas pelos seus pesquisadores e alunos que não são empresários e que ainda vão desenvolver a tecnologia para buscar investidores então um mecanismo de auxílio muito importante Veio, veio com os bônus tecnológicos, porque permite que as financiadoras, como a FINEP, as FAPS, elas prevejam a possibilidade né, de pagamento de rúbricas voltadas é, para pagar o compartilhamento, a permissão de uso do laboratório e a equipe técnica da universidade. E aí, olha que interessante, porque ao mesmo tempo que ela é, financia a empresa, ela financia a empresa para pagar. Aí você esse recurso público, volta para o público, de certo modo. Então, é um mecanismo muito interessante que está que, que bem alinhado a esse conceito do círculo virtuoso, do modelo da tríplice hélice. Não sei se ficou claro. O Eduardo, o, o, o Eduardo agradeceu aí. Eduardo O Eduardo agradeceu. Acho que ele entendeu aí. Está claro que ele colocou aqui no, no, no chat. Não sei se tem alguém mais que quer fazer alguma pergunta. Pode fazer tanto pelo chat quanto pelo levantando a mão aí. O Lorival, que está aí como monitor ele pode nos ajudar se alguém levantar a mão. Mas eu acho o, o Ana pode colocar a, a apresentação. Deixa eu posso colocar aqui também só para lembrar como é que é amanhã, né? Ah, sim, quer que eu coloque? É, já está com ela aí, você pode colocar aí. É. Que amanhã, 1h30, né? Bota aquele slide da apresentação aí do. Deixa eu abrir de novo o chat aqui. Volta aí um pouquinho. Volta aí, porque aí. Então, amanhã, 10 do 8, de 13h30 até 15h30, nós teremos uma apresentação da Patrícia Coimbra e da Patrícia Picelo. Sobre introdução à propriedade intelectual, é, eu acho que é, um, um, é importante porque a gente relaciona muito propriedade intelectual com patente. Propriedade intelectual, ela vai nos mostrar que é um pouco maior do que patente, né? A patente é uma das áreas da propriedade intelectual. A Patrícia, ela tem muita experiência com as ações junto ao INPI, acho que vale a pena vocês conferirem é, o, o que, que ela vai falar, né? No, no dia seguinte, né, nós vamos ter a, a fala da estratégia para a proteção da criação intelectual, onde vai vir também a Patrícia Piscello e a Lia Coelho. Vai falar um pouquinho como que é a estratégia para inovar e proteger a criação, como a gente pode explorar trajetórias tecnológicas. Não proteger e agora? Vamos ver uns estudos de caso que elas vão trazer para a gente. É, tanto a Lia quanto a Patrícia Picello. No dia 12, a gente vai falar sobre organização de projetos de P&D para inovar. A Lia e o Gabriel vão apresentar é, como é que a gente pode organizar os projetos científicos, os artigos, dissertação e tese de forma clara e rápida, utiliz utilizando as ferramentas do Trello e técnica de gestão para dar agilidade. Ela vai mostrar que essa ferramenta online... É gratuita, ela tem uma interface bem intuitiva e permite organizar os projetos e, e, quer, e também está disponível em plataformas é, sobre o ambiente de Android ou da Apple. No último dia, Mariana Bottino, que é uma especialista na parte de empreendedorismo na área científica, né? tirar projetos científicos para levar isso para relacionamento com. As organizações que fazem trabalho com empreendedorismo, como a, o SEBRAE, a FIRJAN, e, e todos esses atores aí né, de empreendedorismo, mas ela vai atuar um pouquinho mostrando como é o comportamento de empresários e ferramentas de negócios que auxiliam empreendedores a aumentar a sua chance de sucesso. Fazendo modelagem usando o Canvas, né? mostrando um exercício com a ferramenta do Canvas para modelagem de negócio, onde quem assistir é, vai se organizar em grupos para desenvolver uma ideia de negócio. E a gente vai ver também uma técnica como apresentar projetos em rodadas de negócio, em né? é apresentação de ideias de negócio no formato de pitch, que é uma pequena apresentação rápida na, teoricamente, três minutos, que você não pode perder a oportunidade de falar com alguém que quer escutar o que você tem a dizer, e você tem que saber dizer aquilo que importa para alguém que quer investir na sua ideia. Né? Seria como. Ah, tem mais duas perguntas aqui. É, é, o Lorival está falando. É, é, levantou a mão ou pelo chat, Lorival? Eu não sei. É uma pergunta. É, estão me ouvindo? Estou tô, tô ouvindo. Sim. sim. Uma, uma pergunta é se os slides das, das apresentações estarão disponíveis. Vamos, eu vou convergir o meu slide com o slide da Ana. A gente vai colocar no formato PDF e vai disponibilizar no site, lá, na área de, de slides, entendeu? Vamos, ok. Vamos, sim, está disponível. Tem, tem uma pergunta do André Silva. Talvez fosse interessante ele fazer por áudio. Tudo bem? Pode ser. Se ele puder fazer. Eu vou liberar o áudio do André. Pois não, vou liberar. André, está tá liberado? Opa, você está me ouvindo? Estou ouvindo, André. Sim! Opa, boa tarde. Boa tarde, é, é o seguinte. Ah, a minha pergunta é mais na minha vivência é em como poderia incentivar o próprio cientista a se envolver nessas atividades ligadas empreender, a empreender e inovar, porque particularmente na minha vivência na universidade que eu estou inserido na minha graduação, o que eu vejo é que em sua maioria, na maioria, né, há uma resistência por parte dos mesmos em deixarem, em deixar, né, abrirem mão do tempo né, naquela pesquisa bruta, para poderem se envolver nessas atividades. Logicamente que exigem é, existe aquela toda aquela tríplice, que todo mundo tem o seu papel nessa construção, mas exige também aquela iniciativa do próprio cientista se envolvendo nessas atividades. Como eu poderia incentivar eles a, a meio que quebrar esse paradigma, que pelo menos aqui na minha região eu vejo mais disso? Boa pergunta, André. Olha só, no CBPF, o, o NIT Rio, né, eu falo agora especificamente o CBPF, mas a gente fez isso em todas as instituições. A gente começou a fomentar pequenas palestras para pós-graduação de como o, qual o benefício de você empreender. E era feito isso com uma certa regularidade, chamando as pessoas a entenderem o que é o movimento do empreendedorismo. Porque, infelizmente, na nossa área acadêmica, o empreendedorismo, nós não temos nenhuma. Tra... Na nossa trajetória de formação, a gente não passa por uma formação empreendedora. Isso eu acho que é muito ruim. Isso está. De algumas universidades já têm corrigido isso e colocado isso de uma forma mais consistente. Mas não são todas. E é isso que você deve estar falando, que é de onde você vem, eu não sei onde você está, mas deve ter essa dificuldade. Então eu acredito que uma forma que seria interessante é você pedir com que o Nietzsche, da sua instituição, começasse a fazer uma, uma disseminação do empreendedorismo, com cursos fomentos aqui no CBPF, nós começamos a fazer toda semana, tinham pequenas palestras, encontros para trazer os alunos da pós-graduação é, ou da graduação para que viessem discutir com a gente. E foi muito interessante, que pessoas é, que não nunca tinham escutado falar sobre inovação vieram e participaram depois de Hackathon e até ganharam Hackathon com a empresa. É, é, eu acho que isso pode ser um mecanismo de aproximação. É óbvio que o NIT tem um papel nisso. Entendeu? E porque ele ele pode ajudar a, a, a criar essa cultura de empreendedorismo, propriedade intelectual, sabe? transferência de tecnologia. Então, o, a minha sugestão para você é entrar em contato com o NIT, se você tem uma instituição que você participa acadêmica e buscar deles uma ação mais proativa com relação a essa questão do empreendedorismo. Infelizmente, você poderia buscar também dentro da própria instituição que ela tivesse curso de formação nessa área. Claro. Criar matérias, né, Marcelo? Matérias é, para empreendedorismo. Empreendedorismo, claro. É. Mas se a, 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 a escola não criar, o NIT poderia ajudar muito nessa, nessa quebra desse. desse de de como relacionar com a, o, a área de, empreendedor, de empreendedorismo. Né? Startups. Até porque hoje, né, Marcelo? Uma das grandes barreiras que a gente tem, a gente encontra ainda para conseguir é, implementar né, os propósitos da lei de inovação, pelo incrível que pareça, não é mais, não são mais questões legais, entraves legais mas muito passa pela questão da falta da cultura de empreendedorismo no meio acadêmico e por outro lado a falta de cultura inovadora nas empresas Na então empresa. são do, duas ações que a gente precisa assim é, começar a, a estimular e, enfim, criar. Essa, ações essa hélice poder... tríplice que você mostrou, né? ela não está totalmente operacional, entendeu? porque ela está com a lei Sim. já funcionando, mas é muitas vezes uma questão cultural. As pessoas ainda não cultural. entendem como implementar e precisa ver o um movimento dos atores do Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação para que isso se dinamize. Então, eu acho que é importante isso, tá? Quem foi que falou foi o André, tá, André? Acho que não sei é, se André. respondeu para você. Eu sei que nós Marcelo, estamos chegando aí atrás. Marcelo, também tem uma. Meses. Tem uma pergunta também né? do. Obrigado, tem uma pergunta também. Do Gabriel, Gabriel Marcondes. Eu posso abrir o áudio dele? A gente ainda. Pode tá um pouquinho um apertado, abrir. mas ainda temos um tempinho. Acho que dá para fazer mais uma pergunta aí. Pronto, Gabriel. Tudo bem? Tô me Tudo bom, Gabriel? Prazer. Prazer. É, prazer. A pergunta prazer. é o seguinte: se fica um pouco grande a pergunta, a gente pode falar no, no, amanhã, tranquilo. É, mas a ideia é a seguinte: é, a gente comentou um pouco sobre como funcionaria a, a, a aproximação do, do pesquisador que está entrando na, no meio de inovação em contato com o NIT. E aí lá a, seria feito toda a aproximação e o aconselhamento de como ser feito o. Ou a patente e tal, possível publicação, etc. Agora, como funcionaria, do ponto de vista da empresa, essa aproximação dela com o NIT? Ela iria entrar em contato com o NIT e, e ah, como, como eu diria, assinaria uma lista de interesse em entrar em um projeto de inovação sem saber, a princípio, qual seria? Como funciona? Tipo, entende a minha Não. ideia? Não, ah. o, o que o Nietzsche vai fazer, vamos supor, o Nietzsche pode entrar direto em contato com o pesquisador. Ele, o Nietzsche, não, desculpa, a empresa pode entrar direto em contato com o pesquisador, não tem nenhum problema. Mas é muito interessante que, quando uma, um empresário fala com um, um pesquisador, eles assinem um, um termo de confidencialidade. Uhum. Porque, do interesse da empresa, você começa a passar informações estratégicas que o pesquisador ele começa a saber e ele poderia, por algum tipo de ação, repassar isso para terceiro, até desavisadamente. Uhum. Então o Nite vai saber fazer esse termo de confidencialidade. Ou se o, pesqu... se o empresário não tem conhecimento da instituição, mas ele ouviu falar, viu uma matéria, não sabe como chegar no pesquisador, ele procura o Nite daquela instituição e o Nite da instituição vai entrar em contato com o pesquisador e agendar uma, uma conversa com ele preliminar Ainda só para discutir ideias, né? um memorando de entendimentos. Vai, vai com uma conversa inicial para saber o que é possível fazer. E aí sim, eles vão discutir: vai se essa pesquisa tem que ser financiada, como é que, eu, como é que eu financio? Vai buscar um agente de financiamento? Vai fazer isso através de um incentivo fiscal? Vai fazer isso através, se for o uso de uma infraestrutura compartilhada, ver se tem algum agente público financiando um bônus? Ou seja, o Nietzsche, te, tecnicamente, ele tem que saber levar o empresário. Para entrar em contato com a instituição. E do outro lado, também, um pesquisador que ainda não interagiu com o mercado, não sabe nem como fazer, ele pode procurar o NIT e falar assim: eu tenho um conhecimento, eu tenho uma tecnologia, eu gostaria muito de interagir com alguém que tivesse interesse por essa tecnologia. E aí o Nietzsche vai procurar o um parceiro na, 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 no mercado, sabendo daquela, daquele interesse, ele vai fazer o que a gente mostrou aí, que é o descritivo tecnológico, cada instituição faz de uma forma um pouco diferente mas essa é um, muito parecido com o que eu mostrei aqui e aí ele vai começar a buscar possíveis parceiros para fazer a primeira conversa que seria um primeiro namoro aí entre o empresário e o pesquisador então você vê que tem dois lados ou a iniciativa vem da empresa ou a iniciativa vem do próprio pesquisador pode vir também do aluno o aluno bolsista que está na instituição que está um futuro ainda é, que não tem uma visão ainda de futuro muito clara como será a continuidade acadêmica dele ele quer empreender, ele pode procurar o NIT. O NIT vai orientar ele como ele tem que interagir com o pesquisador chefe de laboratório e com o possível empresário que pode ter interesse na pesquisa. Entendeu? Não sei se eu respondi tudo o que você queria saber, Gabriel. mas Não, perfeito. Você foi realmente no ponto, esclareceu perfeitamente. Muito obrigado. Tá, de nada. Gabriel. Marcelo, posso complementar um, um documento que a gente gosta muito de utilizar? É... Oh, Gabriel, é, a empresa também pode apresentar, e isso facilita até para os advogados que vão estruturar o documento né, do NIT, a empresa apresentar uma carta de intenção, uma proposta de parceria, na qual ela delimita, assim, de uma forma bem objetiva, do que, que se trata o projeto, né, o, quais são as contrapartidas que ela pretende dar, quais são as contrapartidas que ela pretende que a ICT dê. Na parceria e qual o modelo de interação que ela está vislumbrando. Esse também Às vezes a gente apresenta essa carta de intenção já de início, às vezes depois passar por esse processo que o Marcelo está falando, de, de primeiro sentar, fazer uma negociação, ter um memorando de entendimento prévio estabelecido, mas só queria reforçar que é sempre importante que a empresa procure o pesquisador, né, Marcelo? Pra, porque são interações. Que dependem muito dessa relação é, da pessoa, do pesquisador, com a empresa. Então, não adianta a gente, enquanto Nietzsche, impor a um, a um laboratório, um pesquisador, que ele parcerize com a empresa, se ele também não tiver esse interesse. Não adianta ser só a instituição. Óbvio que o pesquisador só consegue é, parcerizar se a instituição tiver interesse nessa parceria, isso está na lei. Mas a verdade é que a instituição também precisa que esse pesquisador tenha interesse na parceria. E isso garante maior sucesso dessa interação, tá, Gabriel? Ana, o Lorival já pediu que a gente encerre aqui, né? Vamos agradecer a todos os participantes, a, a equipe do NIT, a todos os alunos que estão presentes, e passar aí para o Lorival pedir para ele encerrar a gravação e dizer que a gente se encontra aqui amanhã nesse mesmo horário. Que foi a aula de hoje. Muito obrigado a todos, pessoal. Muito obrigada, pessoal. Agradeço a todos. Acho que até, até amanhã. Até, até amanhã.